Fala, guerreiro! Eu sou o Rômulo Brito e esse é o Fala, guerreiro. Estamos de volta. A gente teve um episódio ainda há pouco com o Rodrigo Pimentel. E agora a gente está de volta com outras duas feras para a gente trocar uma ideia, trazer um papo que enriqueça aí você com informações, você conhecer um pouco de trajetórias vitoriosas. Aproveita que está aqui, já clica aí em curtir, compartilha esse vídeo, se inscreve no canal. Vai ser sensacional. Essa transmissão tem o patrocínio da Emerson Clínica Laboratório e Imagem e é produzida pela Carretel Mídia. O link para você ter acesso a essas duas empresas patrocinadoras desse canal está aqui na descrição do vídeo. Vou passar para o Rafa de Martins, ele vai apresentar essa galera. Eu já queria te agradecer pela tua audiência e o respeito ao canal. Obrigado. Fala, rapaziada, boa noite. Primeira coisa, eu queria pedir para a produção. Cara, eu esqueci os presentes dos nossos convidados. Acho que tá ali no... Tu pega lá. Galera, muito obrigado aí por você continuar com a gente. Tem mais aí uma galera aí que permaneceu conosco. Enfim, não cansaram de nossa cara. Muito obrigado. Hoje é uma data aí muito especial, que é uma maratona aí do Fala Guerreiro. Peço para compartilhar e curtir essa transmissão para trazer uma relevância. E hoje nós temos uma jornada, um convidado, são dois convidados aqui na mesa com a gente. Duas pessoas que vão contar muitas histórias. Tem uma história de vida muito interessante. São dois guerreiros resilientes. Que eu acho que a maior característica de um guerreiro é a resiliência. A gente vai poder escutar um pouco a história deles e conhecê-la. Estamos aqui com o advogado Sandro Figueiredo e com o deputado federal Roberto Monteiro. Sejam muito bem-vindos. Amém, pastor. Ai, opa, só até... Muita emoção. Ajuda aí. Irmão, traz o presente e o pano aqui pra gente secar a mesa. O presente e o pano. Como é que vocês estão? Tá tudo certinho? Tudo tranquilo, graças a Deus. Graças a Deus. Fala, guerreiro. Queria começar aqui presenteando. Deixa eu ver aqui qual é o presente de quem aqui. Esse aqui é do Sandro. Opa! E esse aqui é o presente do Roberto. É por favor, isso. Já bota o presente na mesa. Sério? Aí, hein? Aí, ó. Tá vendo aí? Aqui. Deixa eu guardar o saquinho de vocês. Aqui. Velho. Estará em Brasília. Não ficará aqui no estado. Vai pra Brasília, hein? Galera, vocês que nos acompanham... Aí, galera, ó a moral, ó. Bacana. Valeu, obrigado, meus amigos. Obrigado. Apresentando pra vocês o doutor Sandro. Foi policial militar aqui no Rio de Janeiro, tem uma vasta experiência no mundo jurídico, se especializou, estudou, foi resiliente em um momento muito difícil que ele passou na vida dele, quando foi obrigado a deixar a Polícia Militar do Rio de Janeiro. Temos aqui o Roberto Monteiro, deputado federal aqui pelo Rio de Janeiro, que é pai do nosso ex-policial militar aqui, Gabriel Monteiro, ex-vereador aqui do Rio de Janeiro. E a gente vai comentar um pouco sobre isso, mas vamos focar na história do doutor Roberto, que, meu irmão, é sensacional. A história do deputado Roberto é sensacional. Fica aí e acompanha. A gente vai comentar um pouco sobre tudo, tá? A gente vai falar sobre o caso Marielle, de que forma que está repercutindo lá na Câmara dos Deputados. Vai falar sobre o Gabriel Monteiro. Mas foca na trajetória desses dois guerreiros que não estão aqui à toa. É isso. Vamos embora, Rafa? Vamos lá. Vou começar, então, com o deputado Roberto Monteiro. Pai, Roberto Monteiro, pai. Pai, isso aí. Aí ele pergunta, pai de quem? Pai de quem? Gabriel Monteiro, o Brasil todo conhece. Cara, o Gabriel Monteiro, ele foi um fenômeno da internet. Como é? Só assim, para eu entender, porque assim, muitos dizem que o Gabriel, assim, foi a popularidade dele, que ele conseguiu transferir essa popularidade para você e para sua filha também, que é deputada estadual, né? Sim. Como é que foi esse começo de carreira do Gabriel com internet? Ele já gostava de computador, ele já era saliente, já era comunicador. Como é que ele era assim nesse... Deixa eu pegar um fato que aconteceu ontem. Hoje é sexta-feira. Uhum. Ontem eu estava lá em Brasília num grande evento ocorrido ali numa filiação de um senador que veio para o meu partido, o PL, o senador Exalci. E um mar de gente ali estava lá, né, os deputados estaduais, federais, distritais, o nosso sempre Bolsonaro, presidente. Em dado momento, quando terminou, e aí as pessoas tirando foto, etc., veio dois jovens. Isso me emocionou muito. E isso, então, já vai de encontro com a sua colocação a respeito de Gabriel Monteiro. E veio aqueles dois jovens: olha, você é o pai do Gabriel Monteiro? Eu falei, sim, sou o pai de Gabriel Monteiro. Aí a jovem, a menina, que certamente é irmã dele: olha, puxa, que emoção. Aí o jovem virou para mim e falou assim: olha,
eu fui preso nesse fato do dia 8 de janeiro. Eu fui preso, juntamente com todo aquele povo que foi preso. E por eu ser de menor, eu posteriormente fui solto. Agora, quem me inspirou para o cenário político foi Gabriel Monteiro. Aquele jovem que eu não conheço, que eu tive a oportunidade de ter conhecido ontem, e ele disse, já há cinco anos atrás, eu comecei a me interessar por esse cenário político de lidar com o povo por causa do Gabriel, porque ele sempre foi a nossa inspiração. Aí tiramos foto, nos abraçamos, eu agradeci muito o carinho para com o meu filho. Então, eu posso lhe dizer o seguinte, eu dentro do cenário político, eu já venho numa caminhada já em torno de 35 anos. Eu não caí de paraquedas. Na política? Sim. Sempre servindo, como vocês fazem com excelência, colocando um copo com água, servindo um café, fazendo esse network. Porque há um dito que diz assim, a primeira impressão é o que fica. Se a primeira impressão não for boa, você vai ter muito trabalho e dificilmente vai conseguir consertar. Mas se a primeira impressão for boa, se porventura nas demais outras vezes não for tão boa, o que ficou foi a primeira marca. Então, eu ao longo desses anos, eu sempre fiz esse trabalho de assistir algum parlamentar, tanto à época numa Câmara Municipal e propriamente dito na cidade de Niterói, depois de 12 anos dentro da Câmara Municipal, aí na quarta tentativa o vereador perdeu, aí eu fui alocado para o executivo da cidade, a prefeitura de Niterói, para trabalhar dentro de uma secretaria. Posteriormente, fui também parar na Assembleia Legislativa do Estado, chamada ALERJ. Posteriormente, fui parar em Brasília, Câmara Federal, mas sempre fazendo parte de um grupo, porque eu sempre gostei de lidar com as pessoas. Eu sempre enxerguei a política como um canal para ajudar o teu próximo, quando a pessoa está dentro do cenário com as boas intenções. Então, ao longo dessa caminhada, aí nasce Gabriel, cresce Gabriel, e daqui a pouco eu pego aquela criança de 5, 6 anos para andar na rua distribuindo o tal do santinho, distribuindo aquele papelzinho do tal candidato à época, e ninguém dizia não para uma criança, que era o Gabriel. O adulto, tudo é ladrão, eu não gosto disso, estou fora disso, e etc. Mas com a criança, todo mundo respeita. Então, o Gabriel, ele foi sendo preparado gradativamente, sem nós até entendermos os dias de hoje do Gabriel, e aí, consequentemente, ele foi vivendo esse cenário. Chegou a sua maioridade de 18 anos, ou a sua idade de 18 anos, quando ele passou para o concurso da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Com 18 anos? É, passou. Então, quer dizer, ele entrou para a Polícia Militar, passou para a UERJ, ele passou para a UERJ e a UF, escolheu a UERJ. Foi fazer história. E aí, então, Gabriel, ele se tornou, por ele mesmo, quer dizer, eu vou espiritualizar a situação. Eu creio em Deus. Deus é um só no universo. Não existe deuses no plural. Então, pessoas têm o livre-arbítrio de escolher a forma como cultuar o seu Deus. Só que tem um detalhe. Um dia, se ela está realmente bem intencionada, com o coração sincero diante do Criador, daquele que é invisível, que está entre nós, está junto a estas pessoas que estão nos assistindo agora, nesse podcast, aí Deus vai criar aquela oportunidade de conhecer quem é o Salvador. Jesus disse, venha a mim todos, não é alguns, venha a mim todos vós que está cansado e sobrecarregado. Então, eu estou falando isso por quê? Porque em determinado momento eu vou estar trazendo um texto bíblico, um versículo bíblico, para estar em sintonia com o que eu estou falando. Então, no caso de Gabriel, Gabriel ele foi marcado por Deus para uma grande obra, para uma grande missão nesta nação. Então, não é a capacidade humana dele, mas é um projeto divino na vida de Gabriel Monteiro, por onde quer que ele esteja, por onde quer que ele passe, Deus tem uma grande obra. Inclusive agora, nesse momento, que é conhecimento público, que ele está cerceado da sua liberdade. Ele está fora
desse sistema de humanidade na sociedade externa, mas mesmo onde ele se encontra agora, ali no complexo de Ericinó, Deus está usando Gabriel poderosamente, está criando dentro dele uma capacitação, uma experiência para que num futuro que nós não sabemos, porque o amanhã pertence a Deus, porque nós estamos aqui. Mas quem garante que, de repente, durante a noite, alguém não parta? Porque tudo tem início, tem meio e tem fim. Então, dando uma pausa e devolvendo a você a continuidade do que você possa, doutor, me perguntar. Deputado, como é que começou esse engajamento dele na mídia? Porque teve um início, né? E o senhor não ficou preocupado quando começou? Porque ele começou devagar e do nada explodiu. E aí veio a vereança e todos esses problemas. Como que começou? E eu via que ele sempre postava vídeo com o senhor: meu pai, ainda vou te dar muito orgulho, você ainda vai ter muito orgulho de mim e tal. Sim. Mas aí, lá no início, e aí como é que isso foi se transformando, ficando maior, maior, maior? Como é que foi isso? Essa evolução? Entendo o seguinte, que... Ele morava contigo quando ele começou? Sempre. Quer dizer, teve momentos que ele não morou comigo, tá? Mas nesse momento aí, ele... Simplesmente o seguinte... Gabriel, ele me acompanhava em eventos políticos. Ele me acompanhava, que eu pegava lá o celular, lá atrás, né? Que não era isso aqui, aquele cebolão, o câmera, né? Maquininha, né? Que não se usa mais hoje. E eu sempre tirando foto, registrando, gravando, e aquilo estava sendo inculcado no garoto. Tá? Ele estava pegando aquilo. E aí... E também ele sempre me viu, eu me comunicando com as pessoas, irmão. Isso é uma natureza minha, tá? Porque eu falo com o meu coração. Eu não sou personagem. Como, lamentavelmente, nós vivemos dentro de um ambiente que muitos são personagens. Não são aquilo que falam. E, consequentemente, ele foi pegando todo esse jeito e foi moldando dentro da forma dele. E aí ele comprou uma... Nas férias que ele teve na Polícia Militar, ele pegou o dinheiro de férias e foi comprar uma maquininha lá na OLX. E aí, comprando aquilo, ele começou sozinho, fazendo os seus trabalhos, seus movimentos de pergunta, indagação. Ele, à época, ele se identificou muito com o Arthur, que é lá do Arthur, MBL, de São Paulo. Mamãe falei. Então, ele olhava o Arthur... pelas redes sociais, e se identificou muito. Então ele foi pegando aquele jeito, até que um dia ele explodiu e ele foi parar no MBL. E ele andou muito com o Arthur em São Paulo. Ah, ele foi pro MBL? Foi pro MBL. Ele era o líder do MBL aqui. Ele era a grande cereja do bolo do MBL. Mas quando o MBL entrou numa linha do tal do 3.0, eles mudaram realmente a visão do que era o projeto inicial. Então o Gabriel foi lá e pediu para sair, saiu amigavelmente, sem qualquer confusão, e há um sentimento da parte deles lá do MBL, que também já mudou muito, mas tem um carinho pelo Gabriel, e o Gabriel também tem por eles. A onda dele, eu lembro que assim, no começo, ele ia para a manifestação de opositores politicamente dele. Sim. Arrumar merda. Fazer as perguntas que ninguém sabia responder. Que deixava os caras meio... Você já era advogado dele nessa época, Sandro? Já era. Na verdade, eu sou advogado de Gabriel Monteiro desde a época em que ele entrou pra polícia, ele se associou ao meu escritório, advogo pra muitos policiais, já era assim. Então conta a primeira merda que ele arrumou nessas manifestações que tu teve que intervir. Então, a bem da verdade, o Gabriel Monteiro, nas primeiras manifestações que ele começou a participar, ele... Tão logo, no dia seguinte, já era chamado para prestar esclarecimento na DPJM. Porque os primeiros vídeos dele já começaram a ter um alcance muito grande. Peraí, então, o que é DPJM? É Delegacia de Polícia Judiciária Militar. O militar, quando ele está sendo investigado de algum crime, via de regra, essa investigação, quando, em se tratando de crime militar ou transgressão disciplinar, se inicia pela DPJM, que é a Delegacia de Polícia Judiciária Militar. Delegacia que investiga somente policiais militares. Uhum. E aí ele é chamado lá, então eu acompanhei Gabriel Monteiro inúmeras vezes. Mas assim, com o passar do tempo, percebeu-se que de fato, isso sem defender deslizes, tá? Mas percebeu que de fato o Gabriel começou a sofrer uma perseguição institucional, porque ele de fato batia muito de frente com o sistema dentro do regulamento. Ele sempre foi estudioso do regulamento, e ele começava a vir e mexe a impugnar um ou outro colega de farda a respeito do que determinava o regulamento e estava fazendo diferente.
É, aquela coisa de ordem absurda não se cumpre, ele sempre guerreou isso e pautado com fundamento legal. Então, assim, brigar pra cima sempre dá problema, ele era chamado lá e automaticamente... Eu lembro de um episódio dessas manifestações que ele ia lá, porque eu lembro que teve briga, teve soco. Qual foi o episódio que você está falando? Foi na Câmara dos Vereadores, obviamente, antes dele ser vereador, quando ele era policial militar ainda, ele foi lá pra Câmara participar de uma manifestação que estava tendo, e ele entrou, né, nas dependências da Câmara e foi posto para fora a base de agressão. Automaticamente, o chefe de segurança da Câmara, à época, era um coronel da PM reformado, usou da patente, deu voz de prisão e automaticamente ele foi conduzido para o batalhão de choque imediatamente para prestar esclarecimentos. E aí eu saí de casa, já era 2 horas da manhã, e fui lá acompanhar o Gabriel. A princípio ele estava preso administrativamente, e aí no curso de depoimento ele foi explicando tudo e ficou caracterizado que não havia crime nem transgressão, ele teve que ser posto em liberdade. E ele sempre foi polêmico assim, cara, desde criança? É, ele começa já me contrariando quando novinho, quando já... O nascimento do Gabriel foi interessante. Quando nós soubemos que minha esposa estava grávida, e ali, então, nós preparamos, né, durante toda a trajetória da gestação, sempre espiritualizando a situação, colocando na mão de Deus, vai ser uma bênção para a glória dele, etc, etc. Dele que eu digo Deus. E aí, quando ele sai do centro cirúrgico, eu estava com um amigo, que era o meu vereador à época, Francisco Mendonça. E ele, como botafoguense, como eu, ele levou um uniforme do Botafogo, de bebê. E aí, quando o Gabriel saiu do centro cirúrgico para ir para o apartamento, aí ele chegou para mim e falou assim, olha assim, vai ser mais um botafoguense. Aí me deu aquela roupinha de crochê, todo simbolizando o Botafogo, preto e branco, a estrela. E aí, beleza. Então, no transcurso de uma caminhada, eu não sei como, ele se tornou flamenguista. Então já nos contrariou. Muito fácil de ser tomada, né? Eu não sei. Acho que em vez de falar o médico lá, né, o cirurgião, ele falar, é menino, falou, Mengo! E aí eu acho que aquilo ficou inculcado na mente daquele bebê, no cérebro. Então o Gabriel, ele sempre teve a sua própria personalidade. Então você administra, tá? Mas você... É, coloca, vamos dizer, um leão dentro de uma jaula e fecha a porta, mas o leão está lá. Então, o sentimento de Gabriel sempre foi por justiça, em prol do próximo. Até porque eu e minha esposa, à época, conduzimos uma igreja, nós somos protestantes, cristão protestante, respeitando todo mundo. E aí Gabriel nasceu dentro desse cenário, desse ambiente. Então, nós sempre fizemos trabalhos sociais, voluntários, tirando do meu bolso, comprando mantimento para ajudar pessoas necessitadas. Não pedindo ninguém, mas tirando da minha receita de trabalho, eu sempre investindo. E Gabriel sempre foi envolvido com isso, indo nas comunidades, levando alimento, levando roupa, levando uma mensagem, uma palavra. E isso foi inculcando nele esse lado social, esse lado humanitário. E aí, quando chegou na sua idade já adulta, ele desenvolveu isso com uma precisão muito grande. E o senhor acha que... Qual foi o momento que o senhor acha que o Gabriel poderia ter dado uma freada, poderia ter corrigido as posturas dele para não tá passando pelo que está passando hoje? Vou repetir novamente, tem coisas que nós não conseguimos entender, não conseguimos dizer não. Aí, como eu falo, eu vou espiritualizar sempre. Há situações, ó, por exemplo, eu entendo que Deus é Deus de todo mundo, sem exceção. Até do ateu é respeitável, mas Deus continua sendo Deus dele também, mesmo ele não crendo em Deus. Mas há pessoas que têm marcas para missões específicas. E mesmo que ela não queira, Jonas, eu não quero ir a Nínive, eu não quero chegar lá e pregar, falar de Deus que quer salvar aquele povo que está lá em Nínive. E aí ele diz, eu não quero. E ele desce para Tarsis. Só que,
como diz a história, e certamente de conhecimento de vocês e de quem esteja nos ouvindo, nos assistindo, mas em dado momento, o vento vem com ímpeto naquela embarcação. O mar bravio bate com violência e a chuva cai. Aí entra todo mundo em desespero. E aí se identifica que tudo aquilo que está acontecendo é por causa de um elemento que se rebelou contra o que Deus determinou. E, consequentemente, esse bacana vai até Nínive e cumpre o que Deus estabeleceu. Então, significa o seguinte, Gabriel é um jovem que ele tem uma missão específica, vinda da parte de Deus. Isso não é fanatismo, irmão. A minha história é um exemplo da existência de Deus. Eu não vim aqui para pregar religião. Eu não vim aqui para dizer que quem está nos assistindo tem que ser igual a mim. Não, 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 não. O homem tem o livre-arbítrio para ser o que ele quiser ser. Todavia, um dia todos nós vamos prestar diante de Deus as nossas contas. Então, no caso do Gabriel, eu digo que seria muito mais fácil. Ele tentou a carreira de jogador de futebol. Tudo bem encaminhado, um acidente tira ele de ser jogador de futebol. E o garoto ainda joga muita bola hoje, mas perdeu uma grande oportunidade. Por quê? Porque o projeto de Deus na vida do Gabriel é ser esse Gabriel que eu viajo por conta de ser deputado federal. Eu agora, há dias agora, estava lá em Montevidéu. Eu faço parte de uma comitiva de senadores e deputados federais que todo mês estão lá em Montevidéu, lá no Uruguai, porque nós fazemos parte do Mercosul. Então, o que acontece? Em todos os cantos que eu vou e que eu provoco, sou pai de Gabriel Monteiro, ué, tu é pai de Gabriel Monteiro? Em tudo que é canto que eu vá, eu encontro pessoas que admiram o Gabriel, mesmo ele hoje, atrás de uma situação privada de liberdade, porque as pessoas, elas reconhecem o trabalho que ele fez e, graças a Deus, não está esquecido. Pessoal, a gente vai falar um pouco ainda sobre o Gabriel, mas eu quero também entrar na história do seu Roberto Monteiro, porque é uma história que vai inspirar você, eu tenho certeza, tá? Não é conversa fiada, você vai entender daqui a pouco quando a gente entrar na história. Mas seguindo nessa pauta, Sandro, qual foi o momento que você chegou pro Gabriel e falou, Gabrielzinho, olha só, dá uma segurada, porque você pode se complicar. Qual foi o momento que você sentiu que ele estava se enrolando, que ele podia estar onde está hoje? Então, nós fazíamos reuniões constantes. Semanalmente eu me reunia com o Gabriel, conjuntamente com os advogados. O meu trabalho com o Gabriel, como eu disse, começou antes dele ser vereador. Eu já advogava para ele, ele era associado ao meu escritório, já advogava para ele. Quando ele se tornou vereador, ele me convidou. Fui um dos primeiros a ser convidado para ser assessor dele, para atuar na parte jurídica, parte preventiva e, se fosse o caso, na parte contenciosa. E aí o Gabriel Monteiro começou o trabalho de fiscalização, que é um trabalho, eu acompanhava ele na maioria das fiscalizações, é um trabalho que, de fato, dava resultado. É uma obrigação de todo parlamentar fiscalizar, né, o serviço público, fiscalizar o executivo. E as fiscalizações dele começou nos hospitais, nas UPAs municipais. E aí nós nos deparávamos constantemente, isso é uma realidade, não é história, nós nos deparávamos constantemente com recepções da UPA lotada, pessoas esperando ali há 3, 4, 5 horas, Brito. Rafa de Martins, 5 horas, idosos, crianças passando mal. E aí quando essa fiscalização do Gabriel Monteiro se intensificou, esse tempo, impressionantemente, ele foi diminuindo. Por quê? Porque nas primeiras fiscalizações, ele chegava no hospital, pedia para ver a lista, né, de plantão, tinha cinco médicos no plantão, mas só um trabalhando. Uma boa parte assinava, ia embora. E quando ele começou a mostrar esse ponto fraco da saúde, começou a intensificar o trabalho dele, automaticamente os médicos começaram a se fazer presente. Por quê? Ele não só ia fiscalizar. Além de fiscalizar, quando nós nos deparávamos com alguma ilegalidade, nós procedimentávamos isso junto ao Ministério Público, que a gente se depara com a questão criminal. Então, comunicava ao Ministério Público, comunicava à delegacia, no caso da Delegacia de Defraudações, comunicava também ao CREMERJ, sempre. Isso, Gabriel Monteiro, no lapso temporal em que ele ficou vereador... Essa é uma pergunta que eu sempre me fazia. Eu falei, pô, será que esse vereador...
ele vai lá, incomoda, toca o terror no hospital e depois não toma uma medida administrativa, não, vai lá, não. Faz uma mídia e vai embora. Era essa impressão que eu tinha. Sim, sim. Ele fazia uma mídia e ia embora. Eu jamais seria leviano em falar o que não aconteceu, até porque as pessoas que estão assistindo podem verificar isso facilmente. É, foram mais de uma centena de denúncias feitas ao Ministério Público, feitas em delegacia, feitas no CREMED, contra médicos que recebiam do erário municipal, recebia do ente público municipal, mas não trabalhava. E aí, automaticamente, esse trabalho de fiscalização foi um trabalho que deu certo, porque reduziu. Posteriormente, no curso das fiscalizações, a gente chegava nas UPAs, né, e já não estava mais, já não tinha tanta gente na recepção aguardando por atendimento. Isso significa dizer que o trabalho de fiscalização, de fato, funcionava. Entretanto, o CREMERJ é um órgão muito forte e os médicos, de fato, são unidos. Eu não estou aqui condenando a atitude de A ou B ou C. Estou aqui falando de uma profissão específica. É um profissional de primeira importância na vida de cada um de nós, também. Né? Assim como o órgão de segurança pública, mas a área de saúde também são profissionais de primeira importância. Atende diretamente a sociedade no momento que ela mais precisa. Entretanto, é um órgão muito forte. E aí esse órgão começou a se movimentar também contra o Gabriel Monteiro, movendo ação civil pública, movendo ações criminais, dizendo que ele estava exercendo o abuso de poder, abuso de autoridade, e aí começou a vir uma série de demandas para defender o Gabriel. Respondendo a sua pergunta, foi nesse momento que eu falei, olha, o trabalho tem que continuar, acredito que o trabalho tem que continuar, porque a sociedade está sendo beneficiada com esse trabalho, todavia acho que a gente pode minimizar, né, diminuir o número de fiscalizações e focar em outras coisas e tal. E aí começou, por parte dele, resgate de animais, canal de denúncias do gabinete do Gabriel Monteiro. A gente recebia, não era eu que tomava conta disso, mas eu visualizava, eram centenas, até pela quantidade de seguidores que ele tem ainda, eram centenas e centenas de denúncias diárias. E aí a equipe responsável por isso analisava o que era mais contundente, demora em atendimento do hospital, animais sendo maltratados, e aí a gente procedimentava, informava as autoridades competentes e ia. Muita gente, Brito, pensa isso aí. Ah, ele só ia para fazer o vídeo. Não. Inclusive, isso foi um dos temas no processo administrativo na Câmara, qual ele foi submetido, no Conselho de Ética, e nós provamos no Conselho de Ética que houve a denúncia, né, a representação ao órgão ministerial, às delegacias. Então não era só o vídeo, o intuito não era monetizar, como a oposição fala, não. O trabalho era feito e a equipe do gabinete dele trabalhava sério. Mais de uma centena de sentenças de denúncia do Ministério Público, delegacia de defraudações, junto ao CREMERJ, junto aos órgãos, né, responsáveis pela manutenção pela fiscalização, né, do erário, foram feitas. E, de fato, isso trouxe um problema muito grande, né? Porque toda ação requer uma reação. Então, quando ele começou a mostrar, a tocar na ferida, ele começou a também ser processado para que tentasse, de uma forma ou outra, travar o trabalho dele. Aí o Gabriel decidiu te testar, né? Vamos ver se o Sandro é bom mesmo. Vamos agora para a máfia do reboque. Agora, vamos mexer no reboque. Mas a cassação dele por quebra de decoro foi em decorrência do processo ou foi em decorrência dessas intervenções que ele fazia? Então, a cassação dele por quebra de decoro é um conglobado de vários apontamentos que se fizeram. Inclusive apontamentos naquele processo administrativo na Comissão de Ética de inquéritos policiais. Pô, vocês são policiais civis. O que é um inquérito policial? É a declaração unilateral de uma pessoa que vai à delegacia e fala... Não, da a ocorrência de um fato. Um registro de ocorrência. Perdão. É uma declaração unilateral. E aí vai se instaurar um inquérito, mas o inquérito ali não cabe ampla defesa contraditória. A culpa, o dolo, vai se provar num processo criminal. Ainda sequer havia processo criminal e esses apontamentos fizeram parte da comissão de ética, do processo da comissão de ética. Ou seja, o que a justiça ainda sequer havia aceitado uma denúncia já fazia parte do bojo processual naquele processo administrativo. Esses outros pontos que foram aventados por questões midiáticas, né? Todos sabem que alguns assessores terminaram se voltando contra o Gabriel por questões personalíssimas, não vou adentrar esse mérito, todavia se voltaram contra ele e caminharam para um lado esquerdo, digamos assim, para que pudesse travar de alguma forma o Gabriel, e foi isso que aconteceu. Foi submetido ao processo de comissão de ética, lembrando que o processo na Câmara de Vereadores de nada tem jurídico.
em que pese ser um processo administrativo, mas ali não foi um julgamento jurídico, foi um julgamento político. E como político, o Gabriel atrapalhava o esquema de muita gente. Essa é a verdade. Pode ter cedido num outro ponto. Eu vou parafrasear aqui as palavras do deputado Paul Bell num determinado podcast. Não sei se foi aqui ou em outro que ele foi. Não, aqui não foi não. É um garoto honesto. Nunca se envolveu com corrupção. Nunca levou dinheiro de nada. Nunca levou dinheiro de nada. Pode ter se excedido administrativamente num apontamento, numa fiscalização aqui, outra ali, mas nada que incidisse numa seara criminal, nada que incidisse numa seara administrativa. Até porque ele fazia questão de, nas fiscalizações, estar sempre acompanhado dos advogados dele, via de regra eu ou mais um advogado, e ele sempre, antes de tomar atitude, pô, isso aqui pode ser feito assim, a gente sempre estava orientando ele. Por isso que eu afirmo que o processo administrativo não tem nada de jurídico. O processo ali foi um julgamento político. E como ele incomodava muito político, desencadeou na perda do mandato dele. Deputado, e quando o senhor começou a ver essa movimentação? O senhor já com a experiência, já vivia, o senhor andava ali pela política já há 30 anos. Quando o senhor começou a ver que o Gabriel estava mexendo em determinadas particularidades do Rio de Janeiro, na saúde, foi máfia do reboque, mexeu no jogo do bicho, começou a expor determinadas mazelas da instituição onde ele trabalhava, e ele procurava o senhor, falava, o que o senhor acha, pai? E o senhor dava algum tipo de conselho para ele? Não, eu não tinha muita essa relação com meu filho, até porque todo pai, com certeza, ele vai ser muito cauteloso, prudente. E a nossa experiência de vida ao longo da caminhada, ela vai sempre nos mostrar um sentimento quando eu certamente estaria cerceando, tolhindo a sua expressão de ação, de atuação. Mesmo considerando que, pela minha experiência, eu pudesse enxergar que em algum momento haveria um desgaste muito grande, eu não tinha essa facilidade, até por questão de trabalho, e eu não, o Gabriel não vivia comigo nesse período aí do afã. Então, eu tive essa dificuldade. Então, eu não pude expressar muito, porque aquele caso, isso é normal. Você certamente tem filhos? Sim. Tem. Então, tem determinados temas que você vai chegar para o seu filho, para sua filha, e você vai mostrar, olha, não vai por esse caminho, mas certamente ela vai até te ouvir, mas ela vai entender o seguinte, a tua geração é diferente da deles, como também aconteceu conosco também. Então, eu deixei o Gabriel seguir o trabalho dele, porque eu vi uma vocação. Então, certamente, se fosse depender de mim, o Gabriel estaria sempre debaixo do meu chapéu, na dependência de mim. E Gabriel, ele conseguiu ter a sua própria trajetória de vida, por conta própria, honesto, desenvolvendo um trabalho social, sempre sensível à causa do próximo. Então, se fosse depender de mim, talvez Gabriel seria uma pessoa anônima. Então, Deus conduziu o caminho dele. O senhor acha que ele ficou deslumbrado em algum momento com a fama, com o dinheiro que estava ganhando, com a exposição na mídia, com o apoio dos seguidores dele? Você acha que ele deu uma deslumbrada? Com certeza isso é uma coisa humana, irmão. É humano. Há um texto bíblico que diz o seguinte, enganoso é o coração do homem. Quem o conhece? Então, vou trazer, olha só, isso aqui é algo ao vivo, nada preparado, lido. Olha só, falando sobre isso, certamente você deve ter visto aquele filme O Advogado do Diabo. Uhum. Essa é a resposta, porque aquele jovem advogado do interior que começa a ser bem sucedido lá no interior, daqui a pouco ele é transportado para uma capital, para uma grande empresa, e ele começa a ver as luxúrias, tudo aquilo que a oportunidade vem a ele. Aí vou usar um texto bíblico. Jesus foi levado ao deserto, tentado pelo diabo, dizendo, se prostrares a mim, dar-te-ei toda a glória desse mundo, todo o reino desse mundo. E você, como cristão também, conhece bem o que aconteceu.
a repreensão de Jesus sobre Satanás. Então, voltando ao filme, então você vê tudo aquilo que a família dele passou. E, consequentemente, já no final, ele tem aquele desfecho, né? Quando ele cai em si e vê que ele está dentro do banheiro e aquilo ali é uma miragem de um futuro. Então, o que, que ele faz? Ele perde a causa para não ter que viver tudo aquilo que certamente viveria se tivesse ganho aquela causa naquele tribunal no interior de uma cidadezinha na América. Então, eu volto a dizer, você olha aí os resultados aí de jogadores famosos, que eles vão no afã do sucesso, o estrelato da Europa, os grandes times, daqui a pouco, quando vão ver, estão pisando aonde não deve pisar, fazer coisas que não deveriam estar fazendo, porque o sucesso, ele mexe muito com a pessoa. Uhum. Então, te respondendo, então, o Gabriel certamente não foi diferente em determinadas situações por causa do sucesso, que foi até muito prematuro, porque o tempo é o melhor remédio para preparar uma pessoa. Quando ele começou a mexer no jogo do bicho, mexer no seguinte sentido, apontar onde tinha a maquininha, a dizer quem supostamente estava envolvido com a maquininha, quem é que permitia, que estava a X metros de um quartel da PM, não sei o quê, e apontar e falar nomes, etc. O senhor passou a ficar preocupado com a vida dele? Sempre, não bem antes, infinitamente. Quando ele entrou nessa linha de sair para defender a sociedade, o povo, e batendo de frente contra os sistemas, não somente nesse momento, mas em todos os momentos, não somente eu, como também toda a minha família, né? Preocupado com a vida dele, com a integridade física dele, por tudo que poderiam fazer e acabaram fazendo contra ele. Sandro, o jogo do bicho, ainda mais no Rio de Janeiro, costuma ser um grupo de contraventores muito violento. Certo. Por que você acha que o jogo do bicho não deu fim à vida do Gabriel quando ele começou a atacar, a prender maquininha, apontar comandante de batalhão? Porque em outra época, ou talvez até hoje mesmo, a depender da pessoa, se a pessoa vir com a força que o Gabriel foi para cima da contravenção, fatalmente não estaria preso, estaria provavelmente morto. Perfeitamente. Então, Brito, antes de responder a sua pergunta, eu gostaria de ressaltar que eu sempre acompanhei o Gabriel Monteiro, desde o primeiro dia de mandato dele, e por vezes, chegavam recados de pessoas envolvidas com a contravenção para negociar. E ele jamais se curvou a qualquer tipo de negociação. Ele teve coragem de fazer o que muitos agentes públicos não teve coragem, de rejeitar uma proposta e nada fazer. Ao contrário, se curvar ao que foi oferecido para poder levar uma vantagem. Ele poderia, né, ter levado uma vantagem, seria uma opção dele, ele estaria incidindo em crime, mas ele decidiu não fazer. Por que que eu acho que não fizeram nada com ele? Vou fazer aqui uma analogia. A vereadora Marielle, ela não era uma vereadora conhecida. Infelizmente, ela ficou conhecida mundialmente depois do que fizeram com ela e com o motorista dela, Anderson. Não vou chegar ao mérito aqui de quem fez, de quem não fez, porque eu sou advogado e eu defendo que a pessoa só pode ser considerada culpada após uma sentença condenatória com trânsito em julgado. Fato é que eu tenho convicção que nada foi feito com Gabriel por esse motivo. Se Marielle, que não era conhecida nem no município do Rio de Janeiro, em que pede ser uma vereadora de mandato, aconteceu esse estardalhaço todo, uma investigação que incluiu a Polícia Federal, envolvendo autoridades, inclusive do cenário político, autoridades policiais. Imagine você, Gabriel, com 25 milhões de seguidores, a investigação que não se teria. Então, acredito que pela grandiosidade midiática que ele detém, não que detinha, que ele continua com os seguidores dele, com a grandiosidade midiática que ele detinha, que ele detém, por conta disso, se alguém pensou em fazer alguma coisa com ele, pensou não uma, duas, mas mil vezes e preferiu não fazer, porque sabe que seria pego. Isso é o que eu acredito. Posso aproveitar que você citou o caso Marielle, a gente teve um programa agora, antes, que do qual a gente analisou todo esse... Eu assisti, muito se falou disso. Muito se falou desse fato, né, da assassinato do Marielle e do Anderson. Queria saber a opinião de vocês, opinião do deputado, o que você acha desses desdobramentos, essas últimas atualizações aí do acontecimento, depois o Sandro também pode dar o parecer jurídico aí do que ele acha. Por favor, deputado.
eu inicio dizendo o seguinte, não é porque é a Marielle e o Anderson, mas qualquer ser humano. Não se pode fazer o que foi feito. E o que se faz, lamentavelmente, no dia a dia com as pessoas, muitos, são vitimados. Então, dentro da minha visão, esse momento agora, como deputado federal que sou, nós estamos vivendo esse fervilhão lá na Câmara Federal, porque eu, como pai de Gabriel Monteiro, eu sei quantas coisas falaram a respeito dele mentirosamente. Mas chegar e jogar numa rede uma matéria, um assunto, um tema, e daqui a pouco aquilo tomar uma proporção onde vai envolver tantas pessoas acreditando numa mentira. Então, eu vivo essa realidade. Saber que o meu filho está privado da sua liberdade e tantas coisas falaram a respeito dele que não é verdade. Mas é muito fácil alguém chegar e criar e lançar no ar. É um saco de pena, soltando do 30º andar e agora vai recolher isso. Não consegue juntar novamente. Então, lá na Câmara nós estamos vivendo essa situação e a CCJ, inclusive agora na terça-feira, esse assunto foi para a CCJ, se discutir a respeito da continuidade ou não do deputado Brazão federal, e acabou que houve pedido de vista, e isso vai voltar a ser falado daqui a 2 semanas, porque semana agora que entra, não haverá trabalho lá em Brasília, porque os deputados, eles têm as suas bases e trabalham muito nas suas bases, pelo Brasil afora. Então, eu concluo dizendo que eu não posso me precipitar, porque qualquer coisa que eu fale, eu sempre olho para o que eu estou vivendo. E a injustiça e a covardia, isso é algo que dói muito quando a pessoa vive essa realidade. Então, eu digo o seguinte, que todos os órgãos envolvidos em apurar, e tem que apurar com rigor, mas literalmente tem que ser algo realmente muito bem provado, substanciado, e aí o doutor aqui, Sandro, ele tem esse embasamento melhor jurídico, até para dar um posicionamento a respeito. Mas eu, dentro do cenário político, eu digo que hoje nós estamos aí aguardando, vamos analisar, e não posso antecipar nenhum parecer, nenhum resultado que vai acontecer daqui a 2 semanas a respeito lá do colega Brazão. Mas uma coisa é certa, comprovadamente há envolvimento de todos os citados, tem que pagar no crivo da justiça. Eu acredito na justiça, eu confio na justiça, mesmo que há um ditado muito claro e clássico, a justiça pode tardar, mas ela virá. Então, eu prefiro responder desta maneira para não ser leviano por um sentimento ou até mesmo por um sentimento ideológico. Eu sou da direita e eu reconheço o valor da direita para esta nação, eu reconheço o trabalho que nós da direita fazemos para o Brasil, mas também eu não posso sair tacando pedra por um sentimento que tem que fazer isso e aquilo por pessoas que são de partidos ideologicamente diferentes. Então, mas como foi que isso repercutiu lá na Câmara, tanto na esquerda como na direita? Porque quando vazou a informação, que essa informação de que o Brazão estaria envolvido, ela primeiro foi vazada para o público comum, alguém vazou ela. Antes dela ser uma informação oficial, todo mundo, os Brazões, parece que o Lessa delatou os Brazões e tal. Aí vazou, começou aquele burburinho, um clima na Alerj, por causa do Brazão, que é deputado, que foi deputado estadual, estava no TCE, e o outro lá deputado federal. Então, gerou um clima. A esquerda se comporta de um jeito. Aí a gente percebeu que a esquerda meio que deu uma calada quando viram que o pessoal começou a ventilar uma foto do Brazão estadual com a camisa de apoio à ex-presidente Dilma. E aí parece que o pessoal se calou, o pessoal da esquerda se calou. E o pessoal da direita batendo. E agora, como foi naquele momento quando surgiu só o nome dos Brazões e agora...
depois que surgiu o nome de um policial, de um delegado da Polícia Civil envolvido. Aí eles começaram a bater de que forma? Como é que era e como é que está agora? É, deixa até muito oportuna essa sua colocação, e você falando a respeito das pessoas envolvidas que são da Polícia Civil, e eu quero dizer o seguinte, eu faço parte da Comissão de Segurança Pública na Câmara Federal. E eu tenho investido, dentro das minhas limitações, eu tenho investido dentro da área de segurança pública do nosso Estado. E eu digo o seguinte, eu tenho o maior respeito pela instituição da Polícia Civil, que são pessoas que trabalham, e eu, antes de pensar em investir, eu visitei várias unidades de delegacias civis e vi com os meus próprios olhos o quanto esses bravos heróis e heroínas da Polícia Civil, eles têm tantas dificuldades dentro daquelas delegacias que estão precisando ali de uma assistência, de uma reforma, de um serviço dentro da unidade, e eles estão trabalhando ali dentro de uma limitação por causa das condições. Então, eu vejo que há um erro muito grande em criticar a Polícia Civil, bem como também o próprio Ministério Público do Estado. São pessoas que foram fundamentais em todas essas investigações. Quando, então, a Polícia Federal também, que eu enalteço, reconheço o trabalho eficiente que fazem, ainda que haja algum outro elemento que foge à realidade da sua competência e não tem uma postura devida, mas isso não é a instituição da Polícia Federal. A Polícia Federal, eu tenho muitos colegas lá na Comissão de Segurança Pública que são da Polícia Federal, e eu aproveito esse momento aqui para dizer o meu carinho pela Polícia Federal, o meu carinho pela Polícia Civil, o meu carinho pelo Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, pela Procuradoria Geral. Eu tenho esse, eu sei reconhecer isso. Agora, é aquilo, nós não podemos generalizar. Inclusive, eu tive uma fala lá no plenário da Câmara na quarta-feira, que eu falo a respeito disso. Não se pode contaminar uma floresta por causa de uma árvore que está contaminada. Então, consequentemente, eu vejo que o desenrolar das investigações vai chegar numa conclusão. E aí, consequentemente, quem estiver errado tem que pagar. Quem não estiver errado não pode pagar por erro que não cometeu. Sandro, mas você é assessor do deputado. Sim. Então tá perto, acompanha essas movimentações políticas. Sim. Como é que isso está sendo recebido no cenário político? Porque tu entendeu que houve dois momentos? Houve um momento em que estava ali o primeiro brasão, um só, sendo mencionado, e aí ele estava com a camisa da Dilma, essa foto ventilou com muita força em todos os grupos, nas redes sociais e tal, então houve um comportamento, tanto da esquerda quanto da direita. A direita expondo essa foto e a esquerda coada, não falando sobre essa foto, não falando que ele era apoiador da Dilma, que ele era apoiador de campanha do Eduardo Paes, que o irmão dele era secretário do Eduardo Paes, ninguém ficou calado, percebeu uma esquerda fônica e a direita marretando. E depois houve esse segundo momento, que agora é um momento mais recente, que houve a prisão de um delegado aqui. Sim. Do Rio de Janeiro e tal. Então, aí a esquerda se levantou de novo e começou a falar. Como é que você viu tudo isso? Então, politicamente falando, eu acho que o primeiro momento que você mencionou aí deixou uma expectativa. Como o deputado falou, são 513 deputados, tanto à direita, quanto ao centro, quanto à esquerda, ficou na expectativa do que poderia vir a acontecer. Porque algo que é inegável, Brito e Rafa de Martins, é o poder da imprensa. É o poder midiático. Se a mídia quiser, ela te enaltece da noite para o dia. Mas se ela quiser também, ela te derruba em frações de segundos. Às vezes a gente vê personagens políticos aí que demoram uma década para construir um nome e de uma hora para outra, através de um deslize, a mídia pode detonar o nome do cara, detonar a vida, a carreira do camarada. Então, esse primeiro momento acho que causou uma expectativa. Pô, o que vai acontecer? E nesse segundo momento, que foi a prisão aí desses personagens políticos, de algumas autoridades policiais, ficou-se aquela situação de, pô, não vou me aproximar,
Porque se eu estiver perto, eu também corro o risco de ser investigado e tal. Porque a pessoa, naturalmente, tem medo. Ainda que ela não tenha telhado de vidro, ela tem medo de ter a vida dela vasculhada pela mídia. Porque é isso que ela faz. Eu vou te dar um exemplo aqui. Depois eu volto nesse ponto, mas vou te dar um exemplo. A época em que estava se veiculando constantemente lá a questão do Gabriel Monteiro, de que ele estava sendo investigado e tal, eu estava acompanhando ele em todas as diligências, em todas as delegacias que ele era chamado, todos os inquéritos que ele ia prestar depoimento, eu acompanhava ele. E de uma hora para outra a imprensa começou a me atacar, levantou a minha vida e trouxe à baila conotações de fatos que haviam ocorrido há 17 anos atrás, como se tivesse ocorrido dois dias antes. Então a imprensa tem esse poder, a imprensa ela pode te levantar e te derrubar. Entretanto, como advogado, eu te respondo. Eu defendo o que diz o texto constitucional. Todos nós estamos passíveis de ser acusados de algum crime, ainda que na qualidade de inocente. Por isso que a Constituição Federal, no artigo 5º, diz que todos nós, que a pessoa só pode ser considerada culpada após sentença condenatória com o trânsito em julgado. Esses personagens políticos e essas autoridades foram presos. Eu não conheço o processo. O que eu vou falar daqui em diante é consubstanciado no que eu li, o que a imprensa divulgou. A prisão foi ocasionada desses personagens políticos e dessa autoridade policial a partir de uma delação premiada. Processualmente, acredito eu, pelo que eu li, eu não conheço o processo, então não posso falar do processo. Mas processualmente, acredito eu, que a prisão não foi somente consubstanciada na delação. Essa delação estava coadunada a algum outro meio de prova, seja herbe, seja interceptação telefônica. Houveram alguns diversos telefones apreendidos no desencadeamento dessa investigação, seja print de conversa de WhatsApp, enfim, não foi, acredito eu, que a prisão não foi consubstanciada somente na delação premiada. Repito, não conheço o processo, mas eu não estaria aqui sendo idôneo, sendo ético em dizer que porra, a prisão é ilegal ou dizer que a prisão é legal, porque eu não conheço o processo. Mas pelo que a mídia divulgou e pelo que eu li das reportagens, em que pese o processo estar parte dele sobre segredo de justiça, foi divulgado aí em grupo de WhatsApp na internet o relatório da Polícia Federal. Então, pelo que eu li ali, não foi só a delação. Isso estava coadunado a outro meio de prova, onde o magistrado que preside o processo entendeu que havia ali um indício suficiente de autoria e materialidade para prender em flagrante. Foi o caso. Agora, muito se fala da competência também. Ah, pô, esse processo tá no STF, tá no era para estar no STJ. Enfim, pela prerrogativa de função, parte tá no STF e existem alguns princípios constitucionais que faz com que o processo puxe para a instância superior. Entretanto, existe uma coisa chamada de ativismo judicial, né? Muito se fala, inclusive eu estava na palestra com um deputado lá há duas semanas atrás, né? Na Abrajud, que é uma associação de juristas conservadores, e muito se falou do ativismo judicial. Meu amigo, o que é o ativismo judicial? Em outras palavras, é o juiz julgando fora, além do que determina a lei. Ele aplica uma interpretação extensiva no texto legal. Até que ponto isso está dentro de um Estado democrático de direito ou não? Se está na Constituição, meu amigo, vamos respeitar a Constituição. Se está na norma infraconstitucional, Código Penal, Código de Processo Penal, assim deve se respeitar. Quem legisla é o Congresso. O magistrado não... Eu não estou aqui com uma visão garantista de advogado. Estou aqui com uma visão de um operador, de um hermeneuta do direito, de uma visão categórica. Se o juiz quer legislar, ele se candidata a deputado. O juiz não pode aplicar o ativismo judicial e aplicar uma interpretação extensiva e colocar ali o que ele está entendendo, julgar precipitadamente uma demanda consubstanciado no seu livre convencimento, até porque o livre convencimento motivado, no meu ponto de vista, é o mero juízo da mente humana, que não pode discernir com certeza o dolo, a culpa ou a inocência. E se levarmos em consideração essas razões, meu amigo, a gente vai desencadear para aquele princípio do direito que fala do indúbio pro réu, na dúvida absolve. Porque o livre convencimento ele tem que ser motivado e não imotivado. Sim. E aí aplicar o ativismo judicial é um tanto quanto antagônico. Está indo de encontro com o que determina a lei, no meu ponto de vista. Perfeito. A gente vai ficar rodando sobre vários assuntos aqui, pessoal. E como a gente tem o hábito de, às vezes, no afã de avançar no episódio, a gente pula algumas etapas. E eu tinha prometido para vocês
que para vocês ouvirem um pouco da história do deputado Roberto, a história dele é aquela típica história que prova que aqueles discursos de pessoas que dizem que as pessoas que passam por situações complicadas, nascem em comunidades, enfrentam dificuldade financeira durante a infância, que isso é uma justificativa e transformam essas pessoas em vítimas da sociedade, justificando todo tipo de conduta ruim que ela adota dali para frente. Eu queria que vocês conhecessem um pouco da história do deputado Roberto Monteiro, que não foi nada, eu não vou nem dar spoiler, deixei ele contar. Como é que foi teu início de vida? Meu amado, certamente o que eu vou falar é muito importante na minha história. Mas eu queria aproveitar a oportunidade que vocês hoje alcançaram um público muito seleto. Hoje vocês alcançam pessoas nos quatro cantos desta nação. E eu queria trazer um esclarecimento. Agora, há dias passados, o meu nome foi arrolado, divulgado pelo Metrópole, falado no Sistema Globo e outros meios de mídias, dizendo que pai de Gabriel Monteiro vota contra o projeto da Saidinha. Então, eu queria aproveitar essa oportunidade, que para mim é muito importante, face ao alcance que vocês têm. E outra, eu lancei aqui no meu celular para os muitos grupos políticos. Então, nós estamos sendo assistidos agora por senadores, por deputados, por autoridades que representam a população no Parlamento Federal. Deixa eu então, só fazer uma interrupção, senhor, para explicar para o nosso público o que rola. Existe no Brasil, ou pelo menos existia, está sendo definido já com apontamento já para a reta final de aguardando o veto presidencial, salvo engano, né? Existia até então as chamadas saidinhas, também conhecidas como indulto natalino, indulto dia dos pais, indulto dia das mães, em que criminosos são liberados para passar essas datas ditas festivas com seus familiares. Ladrões, estupradores, roubadores, assassinos eram liberados nessas datas, alguns em todas elas, né? Então, às vezes, agressores de mulheres eram liberados e, durante a liberação, assassinavam sua mulher. Ladrões que estavam presos eram liberados nessas datas, numa dessas festividades, e voltavam a roubar, eram presos roubando. Assassinos aproveitavam para acertar contas e eram presos, porque mataram pessoas, alguns mataram policiais. E nesse último ano, isso veio muito mais forte. Morreram policiais, morreu cozinheira, uma cozinheira foi asfixiada num quarto de hotel, um dos criminosos saiu, voltou, matou a ex-esposa, pessoas foram assaltadas, pessoas foram esfaqueadas, enfim, estava acontecendo uma atrocidade. Isso foi trazido à tona através dos veículos de comunicação, principalmente a internet, porque infelizmente a mídia e a grande mídia passa pano para esse tipo de situação. Então voltou a se discutir um projeto de lei, salvo engano, do deputado Derrite, do deputado Derrite, para que acabassem com essas saidinhas, ou que pelo menos houvessem critérios mais rígidos para a liberação desses criminosos nessa data. Então, ele fez esse projeto e começou a ser votado, né, sobre a vetação das saidinhas de criminosos ante todos os crimes bárbaros que eles cometem nessa saidinha. Obviamente que não são todos, mas foram muitos crimes e crimes violentos. Então, nessa tônica, houve um pronunciamento do deputado Roberto Monteiro no sentido de que uma grande parcela não poderia pagar por conta de uma parcela menor que sai e comete delitos. E só que isso foi dito, pelo que eu entendi, há muito tempo atrás. Há um mês atrás. Há um mês atrás. E agora o senhor pode discorrer. Então, como o nobre advogado aqui, ele, com muita propriedade, ele falou a respeito de algo de 16 anos atrás, que em dado momento trazem, e parece que foi dois dias antes. Então, o que acontece? Quando esse projeto chegou lá no Senado, e aí o meu líder
Flávio Bolsonaro, como relator, com muita propriedade, com muita capacidade, ele conseguiu ali então aprovar aquele projeto e ele fez umas mudanças e foi devolvido para a Câmara. Só que há um mês atrás eu tinha dito o seguinte, que é covardia generalizar quando de 100% ao saírem, 5% faz as barbáries que você agora acabou de dizer. E é isso. 95% cumpre literalmente o trabalho de ressocialização, não cria nenhum problema dentro do sistema carcerário, volta dentro do prazo determinado, direitinho. Agora, como é que vai apenar todos esses 95% por causa de 5% de malfeitores? Então, foi o meu comentário há um mês antes. Quando, volto a repetir, o meu líder, Flávio Bolsonaro, com muita riqueza, habilidade, sabedoria, ele consegue aprovar de uma forma bem melhorada e devolve para a Câmara, se eu fosse votar, eu votaria favorável ao projeto que foi aprovado no Senado. Mas eu não votei. Só que os conteúdos aí jornalísticos, e aí vocês têm um alcance fantástico, mas não alcança o Sistema Globo, o Metrópole e outros meios de comunicações, porque eles não vão me dar direito a falar o que eu estou falando aqui. Então, eu volto a dizer, se esse projeto aprovado pelo meu líder, que foi o relator, Flávio Bolsonaro, se eu tivesse a oportunidade de chegar lá e dizer sim ou não, eu diria favoravelmente aquilo que foi aprovado no Senado. Porque ele dá essa oportunidade de pessoas ainda continuarem a sair. E isso eu não fiz. E aí o conteúdo traz de um mês para cá e diz, olha, o pai de Gabriel Monteiro é contra. Não, eu fiz um comentário lá atrás, mas o que vale é a minha votação. Eu não votei. Inclusive, o pessoal, o PT, foi favorável à aprovação desse projeto, porque foi simbólico. Então, aqui, a você que está me assistindo, porque eu escrevi aqui, ó, vou estar mandando um abraço. Então, muito obrigado. Nós temos aqui deputados que estão nos assistindo, senadores que estão nos assistindo, autoridades e pessoas queridas. Então, você que está me ouvindo agora, está tendo essa oportunidade, porque é um direito de defesa meu. Eu não votei contra a saidinha, porque eu concordo plenamente com tudo aquilo que o meu líder, senador Flávio Bolsonaro, que ele encaminhou para a Câmara, mas a votação foi simbólica. Os partidos, inclusive o PT e o PSOL, concordaram plenamente. Não houve objeção. Então, obrigado por essa oportunidade, porque eu me calei todo o tempo, porque eu não tive oportunidade de me defender e sendo acusado de algo, sendo agredido, pessoas mandando mensagem para mim sem parar para analisar. E eu sempre digo o seguinte, de 100% de conteúdos nas redes sociais, eu atribuo que 90% é mentira. Pessoas trabalham de uma forma mentirosa para poder induzir pessoas a alguma coisa. Então, agora entrando dentro da sua pergunta, da sua colocação a meu respeito. Deixa eu aproveitar ainda sobre a saidinha. O senhor recebeu muita crítica no sentido das pessoas, por conta dessa narrativa que foi construída, de as pessoas falarem, ah, ele votou contra porque ele quer que o Gabriel saia. Não, nada a ver com o Gabriel. Não, mas agora, as pessoas criticaram nesse veja sentido. Veja bem, eu conheço o que é presídio, delegacia, fazendo trabalhos sociais. Uhum. Há muitos anos, irmão, e eu vejo o seguinte, como eu vejo lá em Jericinó, lá, o trabalho fantástico, e aí eu quero aplaudir o trabalho da Polícia Penal, que faz um trabalho humanitário. Eu quero aplaudir lá tudo que eu vejo, e por esta razão eu também estou investindo dentro do CEAP, tá? Com verba, para poder ajudar. Porque, irmão, você sabe o que é ver pessoas lá que saem de lugares longínquos, senhorinhas que passam madrugada, noite, esperando a hora para poderem pegar conduções com muita dificuldade e chegar e ver lá o seu familiar preso, levando bolsas pesadas, muitas vezes não conseguindo entrar no ônibus porque está hiperlotado.
e, consequentemente, tem que caminhar muito e chegar lá. Então, eu vejo esse lado humanitário, irmão, e vejo lá, pelo menos dentro do presídio a qual o Gabriel se encontra, eu vejo uma organização, eu vejo ali, diante a todos que estão internamente lá, tudo rigorosamente cumprindo aquilo que a lei determina. Falando ainda sobre o sistema penitenciário, principalmente aqui no Rio de Janeiro, falando sobre fake news, mentiras na internet, como foi o dia que o senhor recebeu a notícia através da internet, viralizou, que o Gabriel Monteiro estava morto? Meu irmão, cara, não é fácil, mas graças a Deus que eu já estou tendo maturidade para saber, entender que o Gabriel Monteiro, independente do que possa ser o conteúdo, dá like ou dislike. E estas pessoas, que certamente talvez alguém possa estar me vendo e tenha participado em algum momento, e não vai parar por aí, vão estar sempre jogando fake news a respeito do Gabriel, porque ele dá mídia, elas vão pagar diante de Deus. Há um texto na Bíblia que diz o seguinte, que todo ser humano um dia ele vai embora. Nós hoje estamos aqui, mas é uma dura realidade. Um dia nós vamos estar dentro de um caixão. Vamos estar descendo a 7 palmos da terra. E vamos deixar essa casa, que é uma casa alugada. Isso aqui é uma casa alugada. Nós não viveremos eternamente nesse corpinho. Não vamos viver. Um dia nós vamos largar esse corpo, que voltará para o pó, da onde ele foi gerado inicialmente, desde lá dos primórdios. Então, o que acontece? Todo ser humano vai dar conta a Deus. Não tem como. E isso tem sido a minha fala dentro do parlamento. Porque eu, como deputado federal, eu lido com as maiores autoridades do país e eu tenho trazido essa consciência. Eu estou num campo, num cenário político. Eu tenho que falar de política e brigar pela população. Mas também eu mostro essa realidade, irmão. Aonde eu tenho que passar, ministros têm me ouvido, eu falar de temas que são relevantes, a pasta, mas no final eu chego e digo, olha, isso é uma casa alugada. E eu hoje estou aqui porque eu tenho um PIN. Porque Deus me colocou nessa cadeira como deputado, porque se eu não fosse deputado, não estarias me ouvindo. Como aqui, ó, estão me ouvindo porque vocês me convidaram a estarmos aqui. E eu tendo essa oportunidade, então, de expressar esse meu sentimento. Então, todos nós vamos estar diante de Deus prestando conta dos nossos atos. Certo. Ô, Sandro, e como é que foi essa... De onde surgiu essa notícia de que o Gabriel Monteiro tinha morrido? Então, quando eu recebi essa mensagem no WhatsApp, né, recebi uma foto, inclusive de um camarada que parecia muito com ele, tinha sido assassinado ali nas proximidades de Realengo. Eu estava saindo do presídio, fui falar com outro cliente meu, eu estava saindo quando eu recebi essa mensagem. Mas eu tinha acabado também de falar com o Gabriel, que eu fui visitar um cliente no Bangu 8, são dois presídios, é o PO e o JF. Eu fui falar com o cliente no JF, quando eu saí eu vi ele, dei tchau pra ele e tal. Então, obviamente que eu sabia que era, até porque eu sabia que ele tava preso e a pessoa que tava rodando a foto, isso viralizou pra caramba, foi em Realengo. Então, pô, era impossível, mas era muito parecido. E as pessoas, cara, eu recebi, sem exagero, umas 50 mensagens e infrações de segundos. E aí eu fui respondendo a cada um, cara, isso é mentira, ele tá cautelado, sob domínio do Estado, ele não saiu e tal. E aí, mas acho que não durou muito tempo esse fake não, né? Durou aí. Ficou no burburinho aí um dia, uns 24 horas mais ou menos. Deixa eu fazer uma pergunta, como é que você administra agora? Você é advogado do Gabriel Monteiro, que tava com a política, agora você tá aí apoiando o pai dele. Como você, essa relação direito e política... Então, eu era assessor do Gabriel Monteiro, né? Gabriel Monteiro perdeu o mandato, eu continuei atuando. Vou falar aqui o que a imprensa divulgou, né? Tá? Gabriel tem algumas dezenas de ações cíveis. O meu escritório, eu sou sócio proprietário, juntamente com a minha irmã, doutora Mônica, de um escritório de advocacia que já existe há 15 anos. E eu divido o meu tempo automaticamente. O escritório eu não tenho hora para trabalhar, eu saio muito cedo e volto muito tarde. Eu amo o que eu faço, eu sou advogado. Ah, Santos, se tiver que morrer e nascer de novo 10 vezes, o que tu quer ser? Eu quero ser advogado criminalista. Eu amo a minha profissão. Entretanto, eu me divido entre gabinete e meu escritório.
Tanto que uma vez ao mês eu vou a Brasília para poder despachar as dezenas e dezenas de ofícios que são protocolados por mim diretamente em diversos órgãos públicos. Eu participo aqui no Rio de Janeiro de dezenas e dezenas de reuniões semanais por determinação do deputado, representando ele, porque o deputado está em Brasília terça, quarta, quinta, que é o plenário. Então, quem representa ele aqui em reunião junto à órgão de segurança pública, junto ao conselho comunitário, sou eu. Então, eu divido o meu trabalho e eu tenho uma equipe grande no meu escritório. Graças a Deus, eu tenho lá, só no escritório, quase 30 funcionários, dentre eles muitos advogados estagiários, onde eu vou fazendo a gestão do escritório pelo WhatsApp e tal, mas eu dedico a minha maior parte do tempo até para que eu cumpra, né, a carga horária determinada pela Câmara ao gabinete. O deputado me colocou na condição de chefe de gabinete dele aqui no Rio de Janeiro, então eu faço a gestão do gabinete das pessoas que lá trabalham. São dezenas e dezenas de requerimentos protocolados mensalmente. O gabinete do deputado Roberto Monteiro, não vou dizer que é o único, mas é um dos gabinetes dos deputados federais aqui no Rio de Janeiro que mais funciona. E uma pergunta, você antes de ser advogado criminalista, você foi policial militar? Fui policial militar. E de acordo com a Globo, você foi expulso da polícia militar? Sim, eu fui licenciado, abri na disciplina, eu tinha 6 anos de corporação, fui submetido, fui acusado num processo. E aí é importante a sua pergunta, eu não tenho vergonha alguma de falar isso, porque a vida foi confluindo e me levou para o estudo, para o caminho dos estudos. Eu fui licenciado da polícia antes mesmo de ter uma sentença condenatória. Em primeira instância, a polícia me submeteu, fui acusado de alguns crimes, a polícia me submeteu a um PAD, me licenciou antes da sentença, eu fiquei preso, acautelado, sob domínio do Estado, por 2 anos, 2 semanas, 5 dias e 22 horas. Após todo esse tempo, o próprio Ministério Público, é importante ressaltar isso, o próprio Ministério Público, que é o fiscal da lei, pediu a minha absolvição. Você ficou encarcerado 2 anos? Eu fiquei encarcerado. Fiquei 1 ano no BEP, atravessei a linguagem popular, fui transferido. Fiquei 1 ano no BEP, quando o BEP era em Benfica, hoje é em Niterói, Batalhão Especial Prisional. Fiquei 1 ano no BEP, depois que eu fui licenciado, fui transferido para 39DP em Pavuna. Fiquei 30 dias dividindo uma cela de 6 metros quadrados com 33 pessoas, minha família, minhas irmãs, doutora Mônica Figueiredo, que é a minha sócia, Sônia Figueiredo, que faz a parte da gestão do escritório. Isso é impressionante. As minhas irmãs, minha irmã era, antes de ser advogada, ela trabalhava de vendedora na Amoedo. Ela folgava todos os domingos. Ela trocou a folga dela de domingo para terça-feira, porque as visitas na 39DP eram só as terças. Então ela trocou a folga de domingo, porque toda terça-feira minhas irmãs estavam lá. Minha mãe não ia, porque já estava idosa, eu pedia que não levasse. Mas as minhas irmãs, durante todo esse tempo, nunca deixaram de me ver uma semana sequer. Depois de todo esse tempo, que quando o camarada vai acautelado, não é só ele que sofre, é ele e a família. E aí muito se fala, tá preso porque cometeu um crime, tá preso por causa disso. A sociedade, as pessoas, os internautas julgam as pessoas sem ter o mínimo de conhecimento jurídico, sem saber na íntegra o que de fato aconteceu. E aí já faz um julgamento antecipado. E eu sou vítima disso. Eu sou prova viva disso. Eu repito, fiquei preso 2 anos, 2 semanas, 5 dias e 22 horas. Depois o Ministério Público pediu a minha absolvição. Eu fui absolvido a pedido do Ministério Público. A pedido do Ministério Público. Enfim, fui posto à liberdade e a vida foi me confluindo para o estudo. Quando eu estava preso, eu via pessoas saindo e voltando em crimes mais graves ou saindo e morrendo. Então, o tempo que eu fiquei preso, eu decidi estudar. Eu estudava muito. Hoje eu tenho 4 pós-graduação, tenho um mestrado que eu cursei fora do país, tenho mais de 30 cursos na área criminal e na área administrativa. Eu gosto de estudar. E, acredite, da mesma forma o Gabriel Monteiro está fazendo dentro do presídio. Eu gosto sempre de falar do Gabriel Monteiro, porque muito se fala, o Gabriel Monteiro fez isso, fez aquilo, por isso que está preso. Meu amigo, ele não tem uma sentença em primeira instância. Ele está preso há 1 ano e 4 meses sem uma sentença do juiz de primeiro piso. E cadê a duração razoável do processo, que é um princípio constitucional? Ele está preso preventivamente? Preventivamente. Explica para o que é a prisão preventiva. A prisão preventiva é uma prisão para resguardar o processo. Entretanto, o artigo 5º da Constituição fala da duração razoável do processo. A pessoa não pode ficar preso processualmente, ele está preso processualmente. Ele está preso penalmente quando já tem uma sentença. Ele está preso processualmente. A pessoa não pode ficar preso processualmente ad eterno, a vida toda, sem ter uma sentença condenatória.
O Gabriel, ele tem total condições, total condições. Ele é réu primário, ele tem, tem endereço fixo, ele tem total condições, ele teria total condições já de estar em casa. Já poderia ter sido, não vou aqui falar do processo em si, porque ele está sobre segredo de justiça, eu não posso falar do processo, mas da condição processual dele e de muitas outras pessoas que estão encarceradas, eu posso falar. Ele está preso processualmente, já poderia ter sido aplicado a ele as medidas alternativas lá do artigo 319 do Código de Processo Penal, prisão domiciliar, limitação de final de semana, tornozeleira eletrônica, o Estado teria o controle sobre ele, onde ele está, o que ele está fazendo. Um ano e quatro meses, cadê a duração razoável do processo? Vocês são policiais civis, são bacharéis em direito. Cadê? Vocês entendem o que eu estou falando? E aí, me perdoa, eu não estou aqui para desfazer de ninguém, até porque eu sou... Eu não sei tudo. Não sei tudo, eu estou... O ser humano está em constante aprendizado, mas um grande percentual... Eu não estou aqui defendendo deslize, tá? Eu estou deixando claro. Não estou defendendo deslize, mas eu estou defendendo o que... Que a lei, o que o legislador pátrio fez, tem que ser aplicado. Se existe uma duração razoável do processo, que o juiz julgue dentro desse prazo, porra. Não é deixar a pessoa presa lá um, dois, três anos sem uma sentença de primeira instância, irmão. Está indo contra o que determina a Constituição Federal. Duração razoável do processo. Me permita, doutor. Claro. Inclusive, era só um fato. Lá em Brasília, agora, há poucos meses, tem uns três meses atrás, um dentista, isso saiu em mídia, tá? Um dentista, ele abusou de quatro pacientes. Denunciaram, foi preso. Duas semanas depois, o advogado conseguiu tirar aquele elemento, colocou uma tornozeleira nele e está em casa, acompanhando o processo dele. E Gabriel está um ano e quatro meses preso preventivamente. É muito fácil. Agora, duas semanas atrás, o STJ, isso é matéria jornalística, eu não estou criando. Um rapaz de 20 anos de idade engravidou uma jovem de 12 anos de idade. Talvez vocês tenham visto isso. Sim. E ele foi inocentado da acusação de estupro vulnerável. Entende? Engravidou a menina de 12 anos e ele foi inocentado. Então, como o senhor está falando, veja bem, que perigo que esse jovem, que é amado por toda a nação, aonde quer que eu vá, o Parlamento Federal admira o Gabriel pelo trabalho, por tudo, pelo carisma do garoto. Então, isso dói muito. Como pai, irmão, é doloroso. Repito, o cara violentou quatro pacientes. Está em casa acompanhando o processo. E o senhor ficou dois anos. E depois o bravo, o competente Ministério Público reconheceu a sua inocência. Foi verdade, isso? Exatamente. É, voltando aqui, não querendo levar a questão para o lado religioso, mas cada um que tem, aqui tem a sua crença, nós vivemos num estado laico, né? Cada um acredita no que quer. Mas eu acredito que, assim como o Gabriel está passando, eu passei pelo que eu tive que passar por uma projeção divina. Talvez, se eu não tivesse passado por isso, eu ainda estaria na Polícia Militar hoje, que é uma profissão muito honrosa, mas como eu era combatente, eu sempre gostei de trabalhar na rua, ponto de lança, eu era kamikaze, eu trabalhava com vontade, eu poderia estar morto, irmão. Hoje eu tenho três filhos maravilhosos. Através dos estudos, eu consegui alcançar um espaço, consegui ter o reconhecimento de um trabalho jurídico que eu fazia, a ponto de ser convidado pelo Gabriel. A OAB está em 210 mil. Gabriel poderia ter chamado qualquer outro advogado para ser assessor dele. O deputado Roberto Monteiro poderia ter chamado. O que ele mais recebe é currículo no gabinete dele de advogados extremamente renomados. Sim. E ele preferiu depositar, assim como o filho dele, a confiança em mim, no meu trabalho. Isso é a maior recompensa. É isso que faz valer a pena a gente continuar agora correndo atrás, continuar estudando e por aí fora. A gente falou sobre resiliência, né? Resiliência que você teve. E já na vida adulta. O deputado Roberto parece ter uma história de resiliência que, certo, desde criança, né? Como é que foi? Onde é que o senhor vivia? Como é que foi a sua infância?
Tá, então eu quero aqui, vou repetir, a você que está nos assistindo, o meu muito obrigado. Eu estou recebendo muitas mensagens aqui, dizendo, olha, tá bacana, tá bacana. Muito obrigado. Você é muito importante para mim. Você é muito importante para mim. Então, voltando aqui, imagina, eu fui gerado por uma mulher, uma mãe biológica, que ela tinha suas necessidades de sobrevivência. E ela, naquela oportunidade, no seu tempo, ela entendeu que comercializar o corpo dela, e não estou falando mal, pelo contrário, respeito quem, por alguma razão, viva essa realidade. E então a minha mãe biológica, ela vivia dentro de um prostíbulo. E, em determinado momento, alguém chegou lá e engravidou-a. E aí eu certamente posso chegar a uma conclusão que uma mulher que está dentro de um prostíbulo, ela gestante, ela terá uma maior dificuldade do que a outra jovem que não é gestante, exceto em caso de fetiche. E aí, muito provável, ela deva ter tentado em algumas ocasiões até mesmo em pensar em me abortar, tomando um chazinho, criando um meio para tirar aquilo que estava dentro dela. Só que isso não deu certo. E aí eu vou espiritualizar trazendo um texto. Lá em Jeremias, no capítulo 1, versículo 5, diz assim: antes de te formares no ventre da tua mãe, eu, Deus, já te conhecia. Então, esse versículo, ele é muito profundo. Como é que pode alguém, antes de ser gerado, o esperma, o óvulo, serem fecundado dentro de um útero, ser conhecido pelo Criador, pelo El Shaddai, que é o Deus Todo-Poderoso? Mistério. Então, não deu certo, a criança nasceu, esta que está aqui. E agora, eu vivo dentro daquele prostíbulo, quando vou crescendo e o cliente vem, há uma relação ali, profissional, e a criança, eu, sou levado para dentro de um ambiente, de um banheiro, de um quarto vazio, trancado, para que então quem está ali naquele ato sexual com a minha mãe biológica não veja aquela criança. Quantas foram as vezes que eu saía dali e ia para as encruzilhadas, esquinas, ruas que se cruzam, formam esquinas, e naquele tempo era colocado nelas, nas esquinas, aquelas oferendas. Conhecido também como despacho, né? Isso, oferenda, despacho. É. E aí eu ia para o lado do doce, então era cocadinha, era guaranazinho caçula, era bala juquinha e outros ingredientes. E eu me alimentava daquilo e voltava para aquele ambiente ali de prostíbulo. Um dia alguém denunciou que naquele ambiente tinha uma criança. Então o juizado de menor foi naquele lugar, recolheu aquela criança e levou para uma instituição que no passado o nome era Padre Severino, que agora eu voltando há uns 4 meses atrás, eu bati naquela porta lá como deputado federal, e quando veio ali a autoridade de segurança daquele lugar, e eu me apresentei, ó, deputado federal, estou aqui nesta casa, quer dizer, instituto, né, de ressocialização de menores largados ou até mesmo numa vida de ato criminoso. Então, eu estou aqui para investir nesta casa, porque foi a minha segunda casa. A primeira casa, um bordel, um prostíbulo, e a segunda casa, aquele ambiente ali. E ali entrei e fui andando, só que é óbvio, os anos passaram e tiveram reforma, então mudaram um pouco a característica original. Então, eu comecei ali a andar naquelas celas, quando vendo aqueles jovens ali, por um motivo, estão ali, e eu chamando eles, dizendo aqui, olha só, galera, pai de Gabriel Monteiro,
e todos eles conhecendo o Gabriel Monteiro. Puxa, que bacana! Ó, já morei aqui. E a mensagem que trago para vocês: o crime não compensa e quem envereda para a vida errada é morte, cadeia ou sarjeta. Então, inclusive, eu quero deixar até aqui um grande abraço para o delegado federal Pobel, que é o diretor do Degase e que faz um grande trabalho. Inclusive, eu tenho agendado de voltar lá e fazer uma palestra no auditório lá com aqueles menores que lá estão, para falar um pouco da minha vida. Então, imagina, eu fui parar naquele lugar ali, dali eu fui tirado, fui adotado e fui morar dentro de um lar muito conturbado, onde era um casal que viviam maritalmente, e quando começavam a beber, começava o pau comer entre eles. E aí eu digo que a bebida, ela pode ser algo satisfatório para pessoas, mas daqui a pouco, quando ela vai se aperceber, ela está fazendo coisas, porque o álcool tira ela do equilíbrio das coisas que ela não deve fazer, e ela acaba fazendo, mobilizado pelo álcool. E aí, então, eles bebiam, o pau comia, e olhando aquilo tudo e criando em mim uma revolta, porque, primeiro, fui rejeitado de mãe biológica. Segundo, fui parar numa instituição de menor, que eu hoje tenho compromisso e eu tenho uma necessidade de ajudar aquela instituição de menor. Uhum. E agora vivendo dentro de um lar conturbado. Então, eu saía para as ruas, indo em ambientes extremamente pesados, de hostilidade, de violência, e eu me sentia ali, hoje eu posso definir assim, como eu estava sendo preparado para a vida do crime, irmão. Porque eu não tinha futuro, eu não enxergava na minha frente algo promissor. Mas volta a espiritualizar. Só tem um detalhe. Antes de eu estar dentro desse cenário, Deus já me conhecia. Como conhece a você? Eu não estou aqui pregando, anunciando religião. Mas eu digo o seguinte. Esse Deus, que durante toda a minha trajetória de vida tem se manifestado poderosamente, é o mesmo Deus sobre a sua vida e sobre vocês que estão aqui. Amém. Sandro, deixa eu dirigir a você. Você é perseguido ou cobrado por defender o Gabriel Monteiro, que é acusado de um crime sexual. É um crime de muita repulsa. Sim. As pessoas te criticam por isso? Então, quem não é conhecedor do direito, sim, às vezes eu recebo algumas mensagens, alguns directs, até de alguns fakes, não somente falando especificadamente do Gabriel, mas falando de uma forma geral. Ah, já falaram o seguinte para mim: ah, se você é advogado e defende miliciano, você é miliciano também. Mas o advogado, ele não pode ser confundido com a pessoa a qual ele está defendendo. Uhum. Quem fala isso com o perdão da palavra, é um apocado de cultura, é um eunuco moral, é um ausente de predicados que não sabe reconhecer o valor de um profissional. Imagina uma pessoa dessa na delegacia, ia querer tratar mal. Justamente. É muito fácil a gente falar do outro, Brito, quando o problema não bate na nossa porta. O vezo é inerente ao ser humano, mas o levantar também cabe a ele. Ainda que a pessoa tenha cometido um erro, tenha cometido até um crime, o advogado não vai defender o crime. O advogado vai defender a correta aplicação da lei. O advogado nunca defende o crime. O advogado defende a correta aplicação da lei. Então, o advogado não pode ser confundido com miliciano porque defende miliciano. Não pode ser confundido com o 5-7 porque defende o 5-7. Não pode ser confundido com assassino porque defende assassino. O advogado defende a aplicação da lei. Agora, se a lei existe lá, há exemplo, muito se fala de homicídios cometidos por policiais militares no exercício da função. E eu te afirmo, eu faço bastante tribunal do júri, eu te afirmo que boa parte desses homicídios, para quem não conhece o direito, fundamentado pela excludente de ilicitude, pela legítima defesa, e está lá no artigo 25 do Código Penal.
É muito fácil de falar de uma atuação policial que nunca envergou a farda e que nunca foi para linha de combate. É muito fácil falar da atuação policial, falar de vocês, quem nunca escutou um estampido, um zunido de munição, de projétil passando a 2 centímetros do ouvido, quem nunca ficou cego da poeira, do reboco do cimento, da potente arma do marginal, que bate na parede e te deixa cego. Tem muito policiólogo aí na internet falando de atuação policial. E, com perdão da palavra, infelizmente, a gente tem que lidar com essa situação. Muitas pessoas falam da atuação também do advogado criminal, confundindo o advogado com a acusação que o cliente dele está respondendo. Mas existe um texto que é muito interessante, e é um texto que eu levo ele para a vida. É o seguinte, não é difícil menosprezar, não é difícil encontrar quem menospreza a classe dos advogados, expurgando de seus membros o título legítimo de doutor. Mas é inerente à nossa capacidade intelectual entender que o ignorante fala, mas só fala nos limites dos conhecimentos seus. E por não ter conhecimento, não tem limite, apenas desperdiça energia inutilmente, deixando claro que a joia encravada no seu crânio é estéril e não detém qualquer capacidade de reprodução. É muito fácil falar do policial sem conhecer a atuação policial. É muito fácil falar do advogado sem conhecer a área jurídica. São somente policiólogos, falastrões, que não respeitam sequer a profissão do outro. Deixa para julgar quem estudou para isso, né? Camarada para sentar lá na condição de juiz, ele estudou muito para ser juiz de direito. O camarada para sentar na condição de promotor, ele estudou muito para ser promotor. O camarada para sentar na condição de delegado, ele estudou muito. O camarada para ser policial civil, ele estudou muito. Para ser PM, para ser advogado, cada um na sua profissão, e profissionais se respeitam. Mas, infelizmente, ainda assim, tem aqueles que falam da profissão do outro sem conhecer os meandros, as nuances da atuação que aquele camarada exerce. Teve um colega que comentou aqui uma coisa interessante. Ele falou assim, ó, igual os médicos, ele salva a vida de um criminoso, ele não é responsabilizado por isso. Perfeita colocação. Então, parabéns a quem fez essa colocação aí. Pô, esse médico é um safado, salvou a vida daquele vagabundo. Exatamente. E eu sempre defendo o seguinte, cara, até na atuação policial. Rafa, que não haja mortes. Mas eu sei que eu vou ser cancelado porque eu vou falar. Mas vou falar. Que não haja mortes. Mas se tiver que haver, que seja daquele que está à margem da lei, não do policial, meu irmão. O policial sai de casa para defender a sociedade com o sacrifício da própria vida, sem saber se vai voltar para casa. Esse camarada, ele tem que ser valorizado, ele tem que ser respeitado. Quem somos nós, irmão, para encostar na farda de um policial? Monge Noel Bonfim diz que a farda do policial, do militar, né, é a batina do sacerdote, é o guarda-pó do professor, é a toga do magistrado, é a beca do promotor. É um profissional de suma importância para a sociedade. E ainda assim, policiólogos ficam falando mal da segurança pública, enfim. Mas a gente tem que saber lidar com essa situação. Vou fazer uma pergunta pro deputado. Tá, e vou pergunta. Continuar aqui, porque eu só fiz uma introdução. Ah, aquela hora. Claro, da minha vida. Ah, não, então continua, por favor. Não, tá. Então, veja bem. E aí, saindo para as comunidades, sendo preparado para ser um criminoso em potencial, porque, meu irmão, quando você para um pouquinho e não tem expectativa para o futuro, sendo rejeitado no passado, o que será o teu presente? Então, e eu vivi aí, indo em comunidade, e tive algumas experiências muito próximo da morte, e uma muito forte, quando eu, na Baixada Fluminense, eu estava eu e mais 2 elementos, e fomos rendidos, e quase 1 hora tomando pancada, sendo sacrificada ali, e daqui a pouco, aqueles 4 elementos armados, eles chegam a uma conclusão: ou se mataria aqueles 3 ali naquele terreno baldio, ou se levaria eles para o topo do morro e lá matariam e jogariam os corpos lá embaixo. Quando eu tive uma oportunidade de ouvir a voz de Deus, literalmente pela primeira vez na minha vida. Porque uma coisa é crer em Deus, ponto 1. Outra coisa é ter experiências pessoais com Deus. Tem um texto bíblico que fala sobre um personagem chamado Jó, que era um homem muito bem sucedido, era uma referência da época, mas um dia ele passa pelo vale da sombra da morte, um dia chega o dia mau, porque todo ser humano, por mais bem sucedido que ele possa ser, ou por mais que o momento que ele esteja vivendo seja muito
promissor, um dia, lamentavelmente, esse elemento, todo ser humano, ele vai viver o dia mau. O que, que é o dia mau? É aquilo que tudo que ele nunca imaginava é o que ele está passando. É onde ele projeta tudo certinho e, de repente, o vento vem e derruba tudo que ele projetou do nada. E esse Jó, ele vive esse momento. E aí, quando ele se refugia e ele começa a amaldiçoar o dia que nasceu, o ventre que trouxe ele à luz, e agora ele passa ali por um sofrimento de uma enfermidade e pessoas dizendo, olha, você está passando por isso, por causa disso. Então ainda vem pessoas colocar, em vez de ajudar, ainda aumenta mais a lenha do julgamento, da sentença. E aí, esse bacana chamado Jó, ele para num determinado momento, e aí ele começa a ter uma sensibilidade mais profunda, e ele, ao invés de reclamar da vida, ele ora a Deus, ele ora a Deus. E aí Deus, aí ali no capítulo 38 diz, e Jó, que outrora ouvia falar, agora os olhos do Senhor vão ao alcance dele. O capítulo 42 diz que quando Jó começou a orar pelos seus amigos, e Deus mudou o cativeiro de Jó. E o final dele foi muito melhor do que o início da sua trajetória. Então, trazendo para a minha realidade, eu ouvi Deus falar comigo que eu não iria morrer. E naquele momento, olha que coisa fantástica. Alguém poderia me perguntar, como é que você consegue definir vozes em termos assim, se é Deus ou não é Deus? Porque eu descobri uma coisa. E certamente você que está me assistindo aí, também já tenha vivido isso. Quando Deus entra na tua batalha, quando ele entra na tua peleja, quando ele entra no teu momento de solidão, quando ele entra, ele vai te fazer enxergar, entender algo que a primeira reação que o ser humano tem é paz. Aí alguém vai dizer, caramba, como é que você consegue manter equilíbrio diante a esse problema? Como é que você consegue ter uma vida assim quando muitos já teriam chutado o balde? Porque quando Deus ele entra, a primeira coisa ele deixa o quê? Jesus não disse no meio dos seus discípulos, quando ele havia sido morto, e agora ele transparece e vai ali e diz, ó, a paz esteja no meio de vós. Por quê? Porque a casa pode estar ruindo, mas quando Deus está no negócio, entra uma paz que você vai entender o seguinte, pode estar caindo, mas vai ser reconstruído. Então, eu ouvi aquela voz dizendo, não morrerás. E ali eu entendi o seguinte, esse não morrerás, todo mundo morre um dia, de uma forma ou de outra, de uma idade ou outra. Então, se chegou, por que, que eu vou sofrer diante da morte? Eu não posso sofrer diante da morte. Só que as balas vieram e elas não se projetaram no meu corpo. Então, os anos passaram e hoje eu estou aqui podendo dizer quanto esse Deus é maravilhoso. Porque eu nunca me vi como deputado federal. Eu nunca... busquei mas a cadeira outros? Do mandato. Os outros garotos estavam com o senhor? Veja bem, eram mais dois. Eu, mais uhum. dois, éramos três. Uhum. Então, nessa situação, quando nós começamos, então ia um desarmado e um armado. Um desarmado e um armado. No final, eram dois armados. E aí, esse primeiro elemento, ele não acreditou. Na subida do morro, ele desandou a correr. Naquilo que ele desandou a correr, os caras armaram, saíram e começou a sentar o dedo. Tau, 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 tau. Aí aquela voz falou, agora é contigo. Voa. O que, que eu fiz? Eu comecei a correr em zigue-zague, num lugar ermo, sem luz. É uma coisa até difícil de alguém acreditar. Mas o que eu estou falando, tudo, desde o primeiro momento, eu vou prestar conta com Deus. E faço isso em nome de Jesus. Eu não ajudo Deus a ser Deus. Porque existem pessoas que elas contam narrativas que não foram verdadeiras. Mas ela está querendo ajudar Deus a ser Deus, para mostrar para alguém que está ouvindo que Deus pode fazer algo que é impossível. Mas eu estou dizendo por uma experiência própria. Então, eu entendi o seguinte, já que eu vou morrer, eu vou no pinote. Então, eu correndo em zigue-zague, aí ele sentava o dedo para cá, eu estava para cá. E aí, quando eu fui dar por mim, eu consegui sair num determinado ambiente, numa rua, erma, tudo mal iluminado,
E aí foi quando chamou, despertou a atenção da vizinhança e foram aparecendo pessoas. Então, e hoje estou aqui tendo essa oportunidade de falar um pouco da minha vida e que já já estaremos falando do meu mandato. O que, que eu faço em Brasília? Qual é a minha relação? Qual é a minha perspectiva? Qual é o meu propósito? Qual é a minha finalidade de estar na política? O que eu estou fazendo? Certamente você já já vai me cobrar isso e eu quero falar um pouquinho também. Não, e é nesse momento que a gente tá, tem mais o quê? Uns 20 minutos, ô Pedro? Show. É, pode falar nesse exato momento como é que foi chegar lá, né? Porque a gente teve durante muito tempo aí uma série de deputados, e a gente tem a honra de ter recebido alguns aqui, né, Rafael? A gente recebeu a exemplificar. Portugal. Meu irmão, parceiro, apesar que nós batemos em alguns momentos em discórdia, porque eu, por estar na segurança pública, isso eu estou porque eu determinei, quer dizer, eu solicitei e a minha liderança entendeu que eu tinha cacique para estar. Então eu amo os meus pares, meus colegas, os deputados que estão na Comissão de Segurança Pública, inclusive o nobre deputado Portugal, que ele vai por uma linha em determinado momento. Inclusive, hoje eu cheguei agora mais cedo de Brasília, estava no mesmo voo que Portugal. Então, ele é um grande deputado, mas tem pontos ali que nós divergimos, porque eu respeito a Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, como ele também respeita. Eu invisto, você vê, a minha emenda de bancada, eu destinei 13 viaturas semi-blindadas para a Polícia Militar. Esses bravos heróis que estão aí defendendo a sociedade e muitas vezes sendo apedrejados, irmão. E eu garanto, né, que eu coloquei mais viatura do que ele, como sendo policial militar, certamente. Mas ele faz um grande trabalho. Mas ele tem momento que ele vai numa linha de confrontar. E aí quero dizer o seguinte, Portugal, certamente você está me vendo. Você sabe que eu te amo, você é meu parceiro, tenho o maior respeito. Você é meu irmão. Mas eu reconheço... Oi? Mas podia dar mais viatura. É, poderia dar mais viatura e investir muito mais. Claro, a civil também estou ajudando. Então é o seguinte, o que acontece? Mas eu reconheço o trabalho do Coronel Henrique, tá? Que faz um grande trabalho. E aproveito também aqui para deixar aqui ao nosso... governador Cláudio Castro, reconheço o trabalho que ele vem fazendo na área de segurança pública, entre outras áreas. Então, tenho meu respeito, a minha admiração, mas teve Portugal e quem mais teve aqui? Teve o Rodrigo Amorim, deputado estadual. Irmãozão, meu irmão, fera, mestre. Rodrigo Amorim, acho que foram esses dois, né? Agora é o terceiro, agora. Foi. Deputado foram esses dois. A gente recebeu o vereador aqui também? Não. Só candidato. Cara, foram 129, meu Deus do céu. É, muita gente, 129 episódios. Chamamos candidatos. A gente lembra desses mais característicos, né? O Rodrigo Amorim e o Sargento Portugal. Mas vocês já entrevistaram aqui várias autoridades que eu conheço. Teve aqui a juíza Tula Mello. Sim. Tula Mello, Luciana Fiala. Muita gente. Alexandre Abraão. Teve diversos delegados de polícia civil, federal. O trabalho de vocês é muito bacana. É o espaço que... A gente já trouxe aqui os três secretários aqui do Rio de Janeiro que trabalham na segurança pública. A gente já trouxe o Coronel Henrique, delegado Marcos Amin, secretário da Polícia Civil, o secretário de Segurança do Estado, o doutor Vitor César. É o novo agora. Trouxemos os três aí. Que, por sinal, tanto o Amin, o delegado Amin, o nobre delegado Amin, e quanto também o secretário de Segurança, foi aprovado agora na quarta-feira na Comissão de Segurança Pública a convocação deles a estarem em Brasília para prestarem informações, é um convite, a respeito dessa confusão aí sobre Marielle. Então, já foi aprovado e o nosso nobre presidente, meu irmãozão, pública. Então... o nosso nobre presidente Fraga, ele já vai estar para a semana, no nosso retorno, já enviando lá o ofício da comissão, convocando a presença deles lá. Entendi. Então vamos lá. Como que o senhor chegou lá na Câmara dos Deputados? Meu irmão. O que o senhor já fez? Um milagre. O que o senhor faz? Tá. E arrematando, quais são os projetos para o futuro? Tá. Então veja bem. Primeiro. Eu estar na cadeira de deputado federal
presente divino. Repito. Deus me marcou para um fim, para uma finalidade, para uma missão, para um objetivo dentro do cenário político. E como eu disse, inclusive agora chegando aqui, consta ali do meu lado, quem é meu inspirador, o sempre deputado Roberto Salles, que está ali, e eu era assessor dele, e caminhei com ele, e hoje ele me dá a honra de ser meu assessor, meu coordenador. Porque é gratidão, irmão. Porque hoje nós vivemos numa sociedade onde muitas pessoas não sabem ser ingratas. Quantas pessoas vocês trouxeram aqui, deram oportunidade, projetaram elas, e elas hoje não sabem reconhecer isso, porque grande parte do ser humano, ele quer te usar, mas não quer ser uma bênção na sua vida. E certamente, você sabe o que eu estou falando. Eles aqui, instrumento de Deus, para te ajudar, para te abençoar. E aí, qual é a sua postura? Veja bem, isso aqui não estava nada programado. Não. Mas eu estou inspirado. Então, quando aquele moço me deu a oportunidade de estar caminhando com ele, já que Deus me colocou numa cadeira, quando eu nunca jamais me imaginei, mas o meu filho, Gabriel Monteiro, quando na eleição passada do município, em 2020, ele foi o terceiro vereador mais votado da capital do estado do Rio de Janeiro. Tarciso, 81 mil votos. Carlos de Bolsonaro, 71 mil votos. E Gabriel, em torno de 61 mil votos. Sem dinheiro, sem nada, mas o carinho do povo. 2 anos depois, o Gabriel sai do PSD e nós conduzimos ele para o PL. E ali no PL, naquele momento, todos viam, em todas as pesquisas que faziam previamente, Gabriel em primeiro lugar em todas elas, e em segundo lugar, ora era Marco Braz, ora era Daniela do Vaguinho, ora era Altineu, ora era fulano, ora era Beltrano. E com uma diferença entre o primeiro lugar ao segundo lugar, com mais de 50% de diferença em todas as pesquisas. Então, subentendia que o Gabriel ia estourar de voto, ia fazer um número expressivo de deputados, ajudar a fazer um número expressivo de deputados. Mas aí, todo esse levante que cruzou o caminho dele e faltando 14 dias, ele entende que ele deveria sair do jogo porque ele seria o mais votado da história, não dessa eleição, seria o mais votado da história, mas ele perderia lá na frente os votos, ia derrubar os votos dele, ia mexer com toda a nominata do partido. Então, ele saindo, ele iria ajudar quem? Felipe Pobel, que por consideração é meu sobrinho. Então, por carinho, né? Por consideração. Afinidade, isso. Bem lembrado. Não sanguíneo. E aí eu virei e falei assim, Gabriel, não é Pobel não, sou eu. Como, pai? Eu fiz tudo que você não queria, porque Gabriel não me queria na política. Ele sempre dizia o seguinte, pai, tu vai viver a vida com uma mãe e você vai ter 2 filhos de deputado. Eu e a Gisele, ela estadual e eu federal. Quando naquele momento ele entendeu que ele deveria sair e iria então ajudar a dobrar o Felipe com a Gisele, eu virei e falei, Gabriel, eu estou no jogo, porque tudo que você não queria que eu fizesse, eu fiz. E agora então estou me cacifando. Pô, pai, mas você me traiu. Eu falei, cara, você colocaria a mão numa barata e elegeria uma barata, irmão. Então, por que que não seria eu? E ali, então, ele falou, tá bom, pai. Então, ele fez 2 vídeos comigo, pedindo, olha, pessoal, tudo que eu estou vivendo, tudo que eu estou passando, tudo que estão dizendo a meu respeito. Se acreditam neles, ok. Mas se eu tenho crédito com vocês, ajuda meu pai, ajuda a minha irmã. Moral da história, abriu a urna pelo interior... Roberto Monteiro, 2 votos, 5 votos, 3 votos. Falei, misericórdia, como é que eu vou chegar num corte de 50 mil? Porque o corte para federal eram 50 mil votos para fazer um. Eu não tinha nada. Aí abriu pelo interior. A penca de deputado, vota rodo. Quando chega no Roberto Monteiro, tá lá. 2 votos,
4 votos, 5 votos. Falei, esquece, torcer para minha filha. E aí, meu irmão, quando chegou na capital, abriu e fechou, foram 57 mil votos na capital. No total, 95 mil votos. Eu, 97 mil votos, a minha filha. Meu irmão, 95 mil votos? Sim, eu tive. E eu entrei numa campanha de 14 dias, sem fundo partidário, porque fundo partidário é o direito que o deputado tem para ter recurso financeiro. Mas só que isso não é dado no final da campanha. É no início da campanha. Eu não estava no jogo, irmão. Então eu entrei na campanha com 14 dias, sem material, sem dobrar, porque não existe campanha que você não dobre. Porque lá no interior do estado, você tem alguém lá que vai fazer cruzada contigo no Santinho. Eu não dobrei com ninguém, só dobrei com a minha filha, Gisele Monteiro, que é deputada estadual. Eu não dobrei com ninguém, eu não tive fundo partidário, eu não tinha material, não tinha nada. Eu só tinha uma coisa, Deus em primeiro lugar. Carisma do Gabriel e o sentimento do povo na urna. Me dando os votos que eu tive e dando a Gisele, porque, meu irmão, para fazer um deputado, gasta-se muito, irmão. Pessoas gastam milhões para perder, para ser suplente. Então, quando encerrou, nós estávamos eleitos lá. E uma coisa que eu fiz, tá, avançando no tempo, até pelo tempo, que é o seguinte, já ali tudo certinho, porque primeira coisa é você ser chancelado na urna. Outra coisa é a prestação de conta. E outra coisa é ser diplomado e ser empossado. Meu irmão, é um parto tremendo, porque são etapas que de lutas, graças a Deus, eu não tive nenhum problema em prestação, porque eu não tinha recurso, eu não tive que pagar nada a ninguém, beleza. Meu irmão, quando eu cheguei lá, primeira coisa que eu me preocupei, eu peguei 5 deputados que ganharam, não... Eu peguei 5 deputados que perderam. E chamei em dias diferentes, lugar diferente, falei, nome deputado. Porque quem foi e quem perdeu vai ser sempre deputado. Uhum. Quando chega lá em Brasília, ele tem todas as honrarias, exceto de votar. Mas quem foi não perde a majestade. Então nós temos ali um deputado federal, Roberto Salles. E o que acontece? Que é uma referência para mim, porque eu vi caráter ilibado, honesto, íntegro. Então, cheguei lá e peguei 5 que perderam. Falei, deputado, e vocês conhecem? E aí cheguei e falei assim, onde foi que você errou? Cada um me deu um norte diferente. E eu dentro de mim ouvindo, e depois eu chego a uma conclusão dizendo para mim, não posso fazer a mesma coisa que eles fizeram. Hoje, eu pego como foi agora ontem, eu estava com um amigo esperando o carro chegar para nós irmos jantar. E eu peguei, então, veio um senhor lá do norte. E eu falei assim para o amigo, olha só, esse senhor aqui é fera. Ele está no 7º mandato e ele está vindo. Eu falando para o amigo, porque eu conheço a história dele. 7º mandato, a mulher é senadora, o filho é deputado estadual. E eu conversei com ele e falei, meu irmão, onde está essa bênção? Passa para mim, põe a mão na minha cabeça. E ele falou... Ame o povo. E aí eu falei com o amigo, quando ele chegou, eu falei, ó, esse aqui, 7º mandato, mulher senadora, filho deputado estadual. Aí ele falou, é isso mesmo, só tem um detalhe. A minha votação é crescente, não é decrescente. Que muitos se reelegeram, mas perderam o voto. Ele disse, eu não pesquisei para ser verdade, mas eu acredito no senhor. Ele falou, ó, sempre crescente, porque está fazendo a coisa certa. Então... E eu cheguei no gabinete, o que é que eu fiz? Chamei Deus para um pacto. Porque Deus dá liberdade ao homem para ele ser o que ele quiser. Deus não vai cercear, não vai tolir. Só que um dia esse mesmo homem que tem a vida que ele quer ser, ele vai prestar conta com Deus. Prestação de conta. Prestação de conta. E aí, então, eu chamei Deus e falei, Senhor, eu quero fazer um pacto contigo. Porque para crer em Deus, começa numa invisibilidade. Porque Deus não é visível. Deus é sensível a um sentimento que você sente. Então, o que acontece? Fiz um pacto com Deus. Falei, olha, me ajuda. E uma coisa, vou voltar ao Gabriel, que quase que me falha. Mas graças a Deus eu estou me lembrando agora. Depois de um mês tentando ver meu filho lá
preso, fazendo todo o trâmite de documentação, tudo direitinho, não usando a prerrogativa de deputado. Eu sou igual a qualquer um. E aí, quando eu consigo ver o Gabriel depois de um mês, eu e minha esposa, e ele vem andando lá, naquele refeitório grandão, quando ele chega perto de mim, nós ficamos ali umas 5 horas, aproximadamente. Ele poderia falar tudo e no transcurso, depois de entrar no assunto. A primeira coisa que o Gabriel fez ao me ver, depois de um mês, me abraçou. Pai, te amo. Mas, entenda, não traia o povo. Ele poderia falar essa frase dentro do cenário da conversa ao longo daquelas horas. A primeira coisa que o cara fez ao me ver, ele se preocupa com o povo. Não traia o povo. E eu falei, filho, eu vou muito mais além do que isso aí. Primeiramente, eu não posso trair Deus. Segundo, eu não posso trair você. Terceiro, eu não posso trair o povo. Então, o meu trabalho lá hoje é o seguinte, e fortemente vou voltar. Eu sou da Comissão de Segurança Pública da Câmara Federal. Eu amo vocês. Eu amo vocês da área de Segurança Pública. Segurança Pública, sou da Comissão de Saúde, porque uma das coisas que destacou meu filho foi as fiscalizações. E vocês não me perguntaram, e eu vou me antecipar. E as suas fiscalizações? Por que tu não está fazendo? Porque certamente, quem está me ouvindo ali, deve estar pensando, pô, mas ele está na função do legado do filho. Por que que eu não vejo ele chegar e quebrar, meter o pé, me dá ali o ponto, um mês assinado, chegar lá, me mostra lá onde estão os médicos dormindo? Por que que eu não faço isso igual ao meu filho? Porque eu sou cerceado, eu sou proibido, porque a Câmara Federal, ela tem um regime. E o regime da casa não me deixa eu pegar a minha eficiente equipe, porque todo mundo trabalha, irmão, porque é o povo que paga o nosso salário. E aí eu não consigo pegar na madrugada a minha equipe e entrar a ermo em qualquer hospital e chegar lá e dar o fla-flu. Porque o regime interno da Câmara, e eu estou sendo visto ali, ó, por deputados e senadores, existe o seguinte, um requerimento do meu gabinete para a Comissão de Saúde, que eu sou titular. Chego lá, eu apresento e vai ser votado. Vai passar. Porque ele sabe que o trabalho é sério. Só que aí, a comissão chancelou. Vai para o presidente da casa. Ele vai lá e vai dar o jamegão. Só que a casa vai informar a unidade hospitalar que o Roberto, no dia tal, na hora tal, nas unidades tais, dentro do hospital, vai fazer essa pergunta. Meu irmão, isso aconteceu comigo. Chega lá, vai ter um arco de bola, igual naquele lugar. É, irmão, roupa novinha. Irmão, tudo pré-programado. Meu irmão, até paciente bate palma e diz aqui é o melhor, é o dor da vida. Hospital público, irmão. E se eu fizer diferente, eu vou para o conselho de ética, correndo o risco de ser penalizado com suspensão ou cassação. Eu estou algemado. Eu não consigo fazer a mesma coisa que o Gabriel fez e que hoje eu nem sei se na Câmara Municipal se pode, porque eles criaram leis internas proibindo isso. Porque Gabriel se tornou uma referência nacional aonde criaram a lei, até inclusive que Gabriel jogava isso nas mídias, então criaram um projeto na Câmara Municipal proibindo até mesmo dele ter nas redes sociais o retorno financeiro daquilo que projetava ele. Criaram a lei rede social, alguma coisa assim, que é a Câmara Municipal. Então, voltando e finalizando aqui, nessa reta final. Então, o meu papel aqui, sim. Então, eu estou na Comissão de Saúde, na de Segurança. Na Segurança, eu estou na frente parlamentar da Segurança Pública do Congresso Nacional, que é Senado e Câmara, e também lá no Mercosul. Eu faço parte da equipe, uma equipe maravilhosa. São vários deputados e senadores de diversos partidos. E lá fora, lá no Mercosul, não tem essa picuinha de polarização.
onde o objetivo ali é, a visão é defender o Brasil, ainda que nós possamos ter discórdia, porque aqui eu sou botafoguense, mas nem todo mundo é botafoguense, mas nos respeitamos e entendemos. Não foi dessa vez, mas agora no próximo Campeonato Brasileiro, pelo investimento, acredito que pode ser. Então, quer dizer, nós nos respeitamos. Então, o nosso trabalho no Mercosul é muito voltado pensando no Brasil, pensando naquilo que vai convergir favorável para a nossa nação. Então, estou também na defesa do consumidor, onde eu tenho ali um irmãozão, uma pessoa que é fera, que é o Celso Russomano, entre outros ali. Então, a defesa do consumidor, porque você lida com as necessidades e reclame do povo contra uma área do comércio. Então, entre outras comissões também. Então, resumindo, o nosso dever, e aí, como eu digo, o meu gabinete lá, ele é aberto para todos. Todos que entram lá são muito bem tratados, porque eu, agora nós estamos aí em campanha, né? Já em breve, campanha municipal. Meu irmão, agora aparece todo mundo, acaricia você, fala que você é lindo, desce o vidro, um insufilme, né? O vidro tem insufilme, agora eles, grande parte, desce e agora janela aberta, oi, tudo bem? Meu irmão, por que ele não fez isso 3 anos e meio atrás? Então, meu irmão, desde o primeiro dia, o meu gabinete é escancarado para o povo. Eu uso o mesmo número de celular, eu não troquei, eu conheço pessoas que trocam, irmão. E o povo cobra muito, pede. Meu irmão, nós somos operários do povo, é o povo que paga nosso salário, irmão. Se você for lá no portal da transparência, dá uma olhadinha lá na minha vida. Meu irmão, eu não tenho uma falta. Eu não tenho uma falta. Eu só estou ausente quando eu estou fora do país, representando junto com aquela equipe briosa, maravilhosa. Um beijão a todos, hein? Saiu a imagem ali. Então, o que acontece? Eu só estou ausente na Câmara Federal quando eu estou representando a Câmara Federal lá no Uruguai. Fora isso, eu não tenho falta, eu sou presente nas minhas comissões, porque eu sei reconhecer, e outra coisa também, ao longo desses anos, vendo, caminhando, carregando pasta, servindo café, água, dentro de mim, muitas coisas eu dizia, pô, isso não pode acontecer, não pode ser feito isso, e eu não posso colocar dentro do meu exercício aquilo que eu discordava dos outros dentro de mim. Então, em suma, esse é o nosso compromisso, sempre em criar projetos satisfatórios que venha de encontro com o povo. Outra coisa também importante aqui dizer, agora em tempo recente, tem um portal lá, 360, que ele mede os 513 deputados federais, se ele é governista ou se não é governista. E aí eu quero saber o que estão falando de mim. Quando eu chego lá, Roberto Monteiro, pai. E aí eu vou ver lá qual é o percentual que estão me dando. 31,2. Significa o seguinte, eu não sou governista, porque governista seria 50% mais um. Aí esse aí já é governista. Mas por que, que você então não é zero? Porque eu só, e aqui digo aqui, ó, o meu partido é uma bênção e vai conseguir mudar a história do Brasil. Nós estamos trabalhando muito. Eu estava ontem com um evento lá em Brasília. Meu irmão, eu estava em São Paulo. O Bolsonaro é algo fantástico. Exemplo, São Paulo, mais de 1 milhão de pessoas, mas a imprensa, né? Ela equivocadamente, ela fala lá 150 mil pessoas. Um mar de gente vinda do Brasil todo. Durante todo o tempo daquele mega evento. O carinho que o povo tem com Bolsonaro é emocionante, irmão. Pessoas cadeirantes, pessoas com dificuldade de andar, pessoas de todo tipo e de todos os lugares, voluntariamente. Ninguém precisou bancar, pagar alguma coisa para aquelas pessoas irem, e elas irem voluntariamente. Isso tem acontecido em todos os lugares, como ontem lá em Brasília. Um evento que era local, de uma filiação de um nobre senador saindo do partido que estava para ir para o PL,
pessoas de Minas Gerais, pessoas vindo da Bahia, voluntariamente, porque viu na rede social a informação daquele evento e as pessoas irem por causa de Bolsonaro, irmão. É uma coisa emocionante. Não tem como dizer que não é essa a realidade, porque Deus marcou Bolsonaro para uma grande obra nesta nação, que nem mesmo ele entende essa dinâmica toda. Ele foi escolhido. Ele foi escolhido. Exemplo de governante escolhido. O povo hebreu, o povo judeu, eles tinham à frente um determinado condutor. Está ali o seu líder. E aí, em dado momento, o povo começa a olhar para as nações, saber de nações que tem lá o seu governante. E agora o povo começa a clamar por um governante. Um governante. E aí chega-se uma conclusão, quando Deus orienta e diz o seguinte: olha só, não é bom que o povo tenha um líder à frente como governante, porque esse não vai ter misericórdia. Esse vai criar impostos, esse vai sangrar o povo. Mas o povo quer, seja dado a esse povo um governante. E aí o povo, quem que escolhe? Escolhe um homem chamado Saul. E esse Saul não era vontade de Deus, mas se tornou permissão de Deus. E, consequentemente, esse Saul, ele governou o povo sem ter misericórdia do povo. Então, há situações, só que o escolhido de Deus não era Saul. O escolhido de Deus era Davi. Foi Davi. Então, há situações que não é Deus que está no negócio, mas ele permite acontecer. Mas há situações que é a vontade absoluta e soberana de Deus. Então, eu posso aqui finalizar dizendo o seguinte: ainda temos quanto tempo aí? Não, fica à vontade. Tá, deixa, show. Então, meu amado, o nosso gabinete está lá e eu tenho me colocado sempre lá aquele nível de poder ouvir a necessidade do povo. E não falei em momento algum, quero dizer também que não é diferente da minha filha, Gisele Monteiro, que vem fazendo um grande trabalho também aqui na Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Um trabalho muito forte, onde ela se coloca também para ouvir o clamor do povo, porque nesse momento agora que nós vamos estar aí dentro de um ano eleitoral, agora os políticos aparecem, você pega as redes sociais ali, você vê gente de tudo que é lado apresentando, mas durante todo o tempo, esses que estão no mandato, eles não apresentaram nada. Agora, nesse momento, é uma churralhada de informações, todo mundo fazendo tudo, mas por que não fizeram isso no início do mandato, apresentando, dando satisfação ao povo? Então, esse meu celular aqui, eu estava aqui, ó, enquanto ele estava falando, eu estava aqui, ó, conectado e dizendo: olha, você é importante para mim, participa, assista aí, tá, o podcast. E eu vou dando satisfação para todo mundo, seja a coisa mais simples, para ela sentir o seguinte: ele sempre esteve presente, não é só no momento da sua necessidade. Porque parte do cenário político nacional, e isso aí não estou falando que é somente Câmara Federal, mas também acontece em assembleias legislativas e municipais, eles só realmente se aproxima do povo quando ele tem interesse. Quando não é do interesse, já passou a sua necessidade, eles se distanciam e terceirizam para outros, dar o atendimento, estar ali presente, porque o tempo já passou. É como tem um ditado que diz o seguinte: são políticos, Copa do Mundo, de 4 em 4 anos, eles vão bater a porta. Pô, bacana, cara, muito legal, muito inspirador. Queria fazer duas perguntas para você. Sim. Em relação à primeira, dentro desse cenário, a gente tá num momento, assim, tempos muito estranhos, né, no Brasil. E primeira pergunta: você acha que Bolsonaro vai ser preso?
Irmão, eu falo o seguinte. Eu me recordo quando o Bispo Macedo, em certa ocasião, foi levado a uma prisão. Foi a pior coisa que fizeram com o Bispo Macedo, porque projetaram ele internacionalmente. E a Igreja Universal, que ele é o líder da Igreja Universal, fundador, ela explodiu no mundo todo. E tem uma cena que é fantástica. Ele sentado, com a perninha cruzada e a Bíblia na mão, vez por outra isso circula nas redes. Então, o Bolsonaro, dentro da minha ótica, dentro da minha visão, meu irmão, ele é um grande... Para mim, eu não conheço um outro personagem, ou não personagem porque tipifica, ou é uma encenação, não. Ele é uma pessoa que, para mim, a nível de mundo, eu não consigo me lembrar alguém com tamanha popularidade, aonde quer que o Bolsonaro vai. Eu tenho participado de parte de eventos que ele está presente. Meu irmão, para tudo. Então, veja bem, se prenderem ele, meu irmão, o país vai fervilhar. Porque esse povo que reconhece nele a capacidade dele como líder, como estadista, esse povo vai fazer alguma coisa. Eu não estou dizendo que tem que sair quebrando, não é isso. E deixa eu aproveitar, eu discordo dos atos de violência ocorrido contra a Câmara Federal, contra a Presidência da República, contra o STF, o Supremo Tribunal Federal. Eu sei entender que não se paga o mal com o mal. Pedro pegou a espada e cortou a orelha de Melco, que era o servo do sumo sacerdote. E Jesus repreendeu ele dizendo o seguinte: Pedro, guarda a tua espada. Porque se eu quisesse, eu oraria a Deus, a importância da oração, e ele enviaria 12 legião de anjos, mas não é para essa finalidade, não. Não entre com violência, porque quem com a espada fere, com ela será ferido. Então, não é a violência. O brasileiro não pode entrar em guerra contra ninguém. O brasileiro tem que fazer o seu papel devidamente. Vai chegar a hora da urna, chegar lá e depositar. Não podemos sair em pancadaria, em violência, não. Então, isso que aconteceu lá em 8 de janeiro, lá, eu digo o seguinte, foi um ato muito errado para quem... Porque nem todo mundo foi violento, mas estava dentro do ambiente da violência. Então, se prenderem o Bolsonaro, ele vai crescer muito mais do que ele já é. Pode estar certo. E, consequentemente, o Brasil ficará numa posição muito desconfortável, até mesmo por retaliações de países que têm acordo comercial com o Brasil. Então, hoje, nós estamos vendo que a direita está voltando a dominar o mundo. Então, não vejo que... É uma posição que tem que se fazer, prender ele, não prendam. Estão me ouvindo? Não faça isso. Agora, mas o senhor acha que se ocorrer isso, meu irmão, o país vai parar. Mas o senhor acha que está se criando narrativa? O senhor acha que ele vai ser preso? Eu tenho algumas pessoas de direita, né, que estão até morando nos Estados Unidos, se pronuncia através de podcast por lá, que eles acreditam que o Bolsonaro, que são de direita, mas sim, acreditam que o Bolsonaro vai ser preso, e entendem até que é necessário que o Bolsonaro seja preso para que haja alguma mudança no cenário. Você acha que ele vai... O senhor acha que pelo andar da carruagem ele vai ser preso? Olha só, por exemplo, eu sou do PL. E eu sou... Pastor, irmão. Não é pelo que o senhor torce. O senhor acha que ele vai ser preso? É.
há uma pressão muito grande para que isso aconteça, para fazer igual ao que o governante que está aí no país, o que ele viveu, que ele venha viver também. Então, nem que seja preso por um curto tempo e depois ele, por algum motivo, um ato, ele seja posto em liberdade. Mas esse sentimento nos parece muito, me faz entender, que a esquerda quer fazer o que, com ele, o que foi feito com o governante que está aí. Agora, só que é uma diferença muito grande. As evidências, todas as sentenças que ele teve, então eu vejo que eles querem fazer isso. Ainda que ele não passe os 500 e tantos dias que o Lula passou. Mas que eles querem fazer isso, eles querem. Então há uma pressão muito grande. Aí eu volto a repetir. Tomara que isso não aconteça. Entretanto, tudo nos faz enxergar que eles querem fazer isso. E depois ver o que vai acontecer na frente. E eu posso dizer o seguinte, se prenderem o Bolsonaro, ele será infinitamente muito maior do que ele já é. Sim. E ele hoje é o maior estadista do planeta. Uma outra pergunta que eu tenho, assim, é uma... Eu estou falando como um observador, um eleitor. Sim. Que gosta de política, gosta de observar. O Congresso Nacional é a casa do povo. Sempre. Ali é o lugar onde você tem, no caso, um presidente com uma eleição majoritária. São muitos grupos que escolhem uma pessoa para estar ali. Mas o Congresso não. O Congresso você tem um representante dos policiais, você tem um representante dos médicos, você tem um representante grupos mais separados. Então é a casa que representa o povo. E nós temos 81 senadores, 513 deputados federais. E assim, a impressão que nós que me passa, né, como eleitor, como observador, é que o Congresso nunca esteve tão enfraquecido como nos dias de hoje. E esse enfraquecimento, ele parece que o Congresso abriu mão do seu poder, abriu mão da força que ele tem como Congresso. Sim. Não sei as lideranças ou o presidente, não sei quem está falhando nisso aí, quem está entregando esse poder. Sim. E esse poder está sendo entregue para um outro poder, que hoje está, inclusive, sem vergonha, mas legislando. Está falando, agora aborto vai ser legalizado, não, agora droga, tal quantidade, coisas que é função do Congresso. Esse Congresso atual, ele está entregando o poder porque tem medo do outro poder, porque as emendas parlamentares, estão boas demais, então está valendo a pena, ou por algum outro motivo? Você que está lá dentro, o que você acha que está acontecendo? Eu acho que é uma mistura de tudo isso, né? Então, você me faz essa pergunta para mim definir qual é, de fato, a razão que faz com que o STF prevaleça sobre a Casa Legislativa. E aí você enumera. Então, de fato, certamente, seja os interesses por parte as emendas, outros por temor, medo, e outros porque não querem assumir o papel de legislador. Quer se apurrear. Não quer se desgastar. Então, eu vejo que é o conjunto de tudo isso. Agora, realmente, quanto ao STF, a grande responsabilidade é do Senado Federal, não é da Câmara Federal. E aí é onde hoje se entende que agora em 2026 são duas cadeiras. E aí, consequentemente, há uma conscientização de se fazer um grande número de senadores conservadores de direita e que não tenham processos lá. Porque se fala muito lá o seguinte, se futucar, a gaveta abre. E muita gente tem lá os seus processos lá que estão sendo analisados e aí não quer mexer nisso. Então, é um momento certamente muito difícil. Quando o Roberto Salles estava ali como deputado federal, ele viveu um momento também muito difícil, que foi, no caso ali, o impeachment da Dilma. Né? Então, foi um outro momento também muito conturbado para o país. Mas eu acho, dentro de uma comparação, hoje é o nosso pior momento
de parlamento é agora. Porque são os, a palavra é três poderes, né? Então, cada um tem a sua responsabilidade. E um não entra no campo do outro. E hoje, o STF, ele tem legislado, e agora mesmo esse caso da liberação da maconha, né? Então, aquilo que já foi dentro da Câmara Federal, já foi dito não, agora está se discutindo esse tema. Inclusive, me parece que o resultado está 5-3. Então, a favor, né, ou contra? Não, a favor da liberação da maconha. Então, quer dizer, é uma coisa que isso aí é de competência da Câmara Federal. E a Câmara já tinha rechaçado isso. Daqui a pouco é o caso do aborto. Então, você vê, lá no Uruguai, lá o uso da maconha é liberado, o aborto é liberado, e daqui a pouco essa pauta está lá batendo lá no STF a respeito do aborto. Então, puxa vida, a Câmara está inoperante nesse sentido. E aí a responsabilidade é do presidente. Ele que deveria já tomar suas iniciativas para poder, de fato, equilibrar. E hoje nós estamos numa posição dessa aí. Acho que já a gente... No nosso tempo, né? Estourou a nossa... Roberto, deputado Roberto Monteiro, muito obrigado pela sua presença, pelos esclarecimentos, por falar um pouco aí do Gabriel. Acho que ele tem muitos seguidores na internet que estão curiosos para saber. A gente não falou do processo dele, porque o processo dele corre sigilo de justiça determinado. Então, não é permitido ao advogado, ao pai dele, falar, desmembrar o processo. Mas acho que teve muita coisa esclarecedora, tanto da sua atuação como parlamentar. Pegou essa oportunidade, que você já tinha uma carreira ali na política. Sim. Pegou uma oportunidade ali com o Gabriel e agora está fazendo a tua história. E deixando claro que o meu mandato, deixar bem definido isso, eu sou da direita, o PL é o maior partido do Brasil e vai explodir agora com as eleições municipais. Nós vamos crescer muito. A nossa meta é de 1.300 prefeituras no Brasil, de 5.570. Aonde o Bolsonaro vai, meu irmão, é um mar de gente, é um mar de gente. Então nós vamos avançar muito. Mas eu sou conservador, eu sou cristão, os valores da palavra de Deus é fundamental na minha vida. Estou num processo de subir escadinha, eu não sou perfeito, mas eu estou em busca da perfeição a cada dia. Mas mesmo assim, eu não entro em rota de colisão com ninguém da esquerda. Eu não xingo ninguém. Eu não sei atacar ninguém. Eu não sei chegar em pancadaria verbalizando. Não. Eu olho para o povo. O povo está precisando de trabalho, renda, moradia, segurança, educação, tantos outros fins. Então, eu não entro em confusão porque eu estou olhando para o povo. E tudo aquilo que venha para a Casa Legislativa, que vai de encontro com essas necessidades, eu estou dentro. Agora, tudo aquilo que for contra os meus princípios, e aí repito, sou contra a liberação da maconha, aí alguém diz, não, mas é até 60 gramas. Ah, bacana, 60. Aí tu pega 10 filhos, cada um com 60, está com 600 quilos, irmão. Mas não é tráfico de droga, porque se passar, está limitando aí, parece em até 60 gramas. Você faz 60 cigarros de maconha com 60 gramas. Então, veja bem. Ou então, lá a autoridade policial agora vai ter que, além de usar lá seu vestimento, seu armamento, né, tudo que ele tem que usar, agora a câmera, né, o colete, uma balança de precisão, irmão. Não. Pô, tá faltando dinheiro. E aí vai ter mais investimento em balança de precisão? Eu quero colocar dinheiro para viatura, para colete, para armamento. Agora vou ter que também colocar dinheiro para balança de precisão? Então, quer dizer, tudo que vai contra os meus princípios, eu sou contra.
Agora, tudo que vier e é bom pro povo, eu tô junto. Pô, bacana. Sandro, obrigado. Desculpa. Sandro, agradecendo ao Sandro também, que a gente tava agradecendo aqui ao deputado. Obrigado por ter aceitado o nosso convite. Eu que agradeço, foi uma honra. Você teve aqui. Pela segunda vez aqui, né? Tive aqui no programa Zero. Você tinha que vir vereador também, pô, para defender aí as leis então, desse país. Então, eu recebi o convite de dois partidos, mas não aceitei, não. Não aceitei. Tem tempo para reavaliar, dá para reavaliar ainda. É uma proposta, mas eu gosto da advocacia, gosto de trabalhar com o deputado Roberto Monteiro. Conheço o deputado Roberto Monteiro desde a época que eu frequentava a casa do Gabriel. Eu vi o deputado lá e é importante ressaltar isso, porque mesmo depois de ocupar a figura de deputado federal, que é uma figura importante no cenário político, a unidade interior, o caráter, o estopo ético do deputado não se modificou. E isso é de suma importância, é um prazer muito grande trabalhar com uma pessoa da estirpe, da conduta, da postura do deputado Roberto Monteiro. Não, e uma coisa que vale também aqui complementar, dizer o seguinte... Você quer conhecer um deputado? Chama a equipe dele, se tiver a oportunidade, conversa com a equipe dele, porque a melhor pessoa que conhece o seu parlamentar é a equipe. Então, a equipe sabe que muitas vezes esse parlamentar, seja ele lá do município, seja lá estadual, seja onde ele for, o que vende para fora não é o que ele é real dentro. Então, eu vejo na minha equipe o seguinte, somos uma família. E eu tenho que ter moral com a minha equipe. Já pensou? Eu estou aqui falando isso. E quando sair lá fora, não tem ninguém, não estamos na Câmara. E na mente dele, que ele não vai falar para mim. Pô, tu é um safado, hein? Pô, tu é um contador de história, hein? Meu irmão, que moral que eu tenho? E certamente, a nível nacional, deve ter alguns... que a equipe sabe quem é o personagem do seu líder. Mas obrigado. Obrigado. Então, a gente... Fazer nosso ritual? Aqui tem um ritual. Eu posso aqui. Fazer um agradecimento aqui? Claro, claro. Posso depois? Posso? Agora. Tá. Ó, você tá vendo como eu te valorizo? Você é muito importante para mim. E aqui não é partido, não. Aqui é ser humano. Você é muito importante para mim. Eu estou me vendo ali numa tela... E certamente é a mesma tela que você está me vendo. Ó, eles deram uma aula, mas isso é uma coisa comum deles. Então eu te peço, segue eles, porque eles têm entrevistas maravilhosas, conteúdos maravilhosos, que vai ajudar muito esta nação e vem ajudando. Então, repito, você é muito importante para mim. E sei que talvez ainda não tenha chego na estatura onde você gostaria que eu estivesse. Mas eu estou num processo. E uma coisa é certa. Eu falei com o meu coração, com o meu sentimento, com a minha alma. Eu não vim com um discurso decorado aqui, um faz de conta, ou ser um personagem. Eu não sou personagem. Eu sou essa pessoa aqui, ó, com qualidades, com defeitos. Mas uma coisa eu sei. Eu sei que tudo que eu faço, eu vou prestar conta a Deus. E Deus é o Senhor da minha trajetória de vida até o último dia que Ele me recolher. Então, que Deus te abençoe. Aproveitando, um feliz domingo de Páscoa. E considerando o seguinte, Páscoa não é bombom, não é colhinho da Páscoa, porque isso tira o verdadeiro valor e conceito do que representa a Páscoa, que isso já vai lá nos primórdios, no tempo de Moisés, quando Deus delega Moisés a ir até Faraó e dizer, liberte o povo, porque vou levá-lo para uma terra prometida. Ali começou a Páscoa, é libertação. E aí quando nós chegamos no tempo de Jesus, ele vai... coloca a sua vida por amor a todo ser humano. Ele entrega a sua vida e ao terceiro dia ele ressuscita da morte como tipificação, como modelo, que todo aquele que nele crê ressuscitarão para viver na Nova Jerusalém espiritual. Então, Páscoa não é festejo de troca de chocolate, derivados, etc. Não, Páscoa é entender o seguinte... que Jesus morreu por cada um de nós e ressuscitou
para que todos nós venhamos a ressuscitar e estar com ele na eternidade. Muito obrigado. Deus abençoe a você, a sua família. Quero mandar um beijão para minha esposa, quero mandar um beijo para minha filha e quero mandar um beijo para todos vocês que estão me assistindo, seja você de que lado que você for, se é flamenguista, se é esquerda, se é centro, não importa. Uma coisa é certa, sou botafoguense com muita honra e sou de direita com muita honra. E Deus seja louvado porque ele existe. Ser botafoguense com muita honra é doído, hein, chefe? Forjado no fogo. No fogo mesmo. Olha, olha aqui, a gente, no fim, a gente aqui criou um ritual que é uma forma da gente lembrar dos guerreiros que já estiveram aqui. Tá vendo? Juízes, promotores, procuradores, delegados, enfim, uma galera que veio aí, policial militar, praça oficial, tira. E aí a gente criou uma simbólica, vocês dois juntos. Vocês criam uma para cada um levar. Sério? Isso aqui o senhor leva com o senhor, mais a canequinha ali. E aí juntos, essa aí você separa aí para você. Separa aí para tu, Sandro. E essa aqui, vocês dois juntos vão colocar aqui na caixinha. Essa aqui, juntos. Vão olhar aqui nessa câmera. Sincronizados. Fala, guerreiro. Não, e o detalhe. Ajude meu filho Gabriel Monteiro em oração. Porque Deus vai trazer ele de volta ao convívio da sociedade e ajudar a mudar a história dessa nação. Fala, guerreiro! Vamos sincronizar? Bom. Fala, guerreiro! Valeu! Uhul! Oh, muito...